Bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 281. Tamo junto, galera. Já queria deixar um salve pro pessoal que deixou o follow, mandou o follow lá. Gabriel92509, obrigado pelo follow. Hudson Hot, obrigado pelo follow e obrigado também pelo sub. Valeu, Hudson. Tamo junto, cara. Obrigado pela força. Quem mais? Quem mais? Galera que chegou logo cedo aí no chat, né? O pessoal ontem ficaram me xingando lá no Discord porque não teve a live de ontem, né? Falou, qual o sentido da vida? Tem a live pela manhã, né? O que que eu faço? Eu não sei o que fazer mais. Complicado, né? Complicado. Ontem eu dei aula livre, né? Eu não gosto de aula livre, professor. Ah, mano, pelo amor. Abu, bom dia, Abu. Túlio RN tá aí logo cedo. Bom dia, meu caro. Quanto tempo? Sextou, Dani. Daniele Morales, bom dia. Edilson, meu xará. Bom dia. Thiago BTT já tá por aí também. Rico, bom dia. Kim Demonha. A Kim tá com todos cedo, amamos, né? Todos amamos esse streamer menor que 3. É, menor que 3. Menor que 6 pra você também, tá? Obrigado, Kim. Quem mais tá por aí? Sr. Thiagos estão chegando, é, os Sr. Thiagos vão chegando. Tire os Thiagos, né? Bana os Thiagos. Os caras vão jogar lá na DAO. Tira todos os Thiagos da live, mano. Isso aí é inacreditável. Crypto Ninjas Co. Bom dia, Rudimac. Tá por aí também. Cadê? Quem mais? Realistic Duck. Oi, humanos. Oi, oi. Tem migalhas de pão? Ah, mano, eu não sei, eu realmente não sei se você veio na live com conhecimento de causa ou não, seu Realistic alô, Duck. Alô, Marciano aqui, quem fala é da Terra, bom dia, sexo. Pois é, você conhece a Daniele Morales, se não conhece, conheça, ela é criadora de patos, tá? Então assim, se você se aproximar, ela vai pegar pra criar. Eu tô te falando, vai pegar pra criar, né? Então assim, tá? É, vai vendo. Bit Casquidio, bom dia! Quem mais tá por aí já? O Elber já tá por aí também. A NET2G não suporta a live. Ô, que dó, cara. Mas tamo junto, Elber. Obrigado aí pela presença, valeu. Miojo tá por aí, Takushi já chegou também. Cypher Hodler, bom dia, Francisco. Também tá por aí. Edson Hot, valeu. Bit Burger chegou aí. Bom dia, traíra que não fez live ontem, não falei? Os caras ficam xingando, cara. É assim que me trata. Eu preciso dar um jeito de ganhar o pão pra continuar fazendo a live, né? De vez em quando eu tento conciliar, porque mal é mal, são 3 empregos, né? São 3 empregos. E a live, infelizmente, ainda não proveu meu sustento, né? E aí eu preciso arrumar outras formas de conseguir trazer comida para dentro de casa, né? É necessário de vez em quando, acontecem aí inevitabilidades, né? Coisas aí que ficam fora do nosso controle. Mas de vez em quando, é raro, não é sempre que acontece, mas quando acontece não tem como, né? É, eu não consigo, aí eu tenho que acabar avisando. Ah, quer dizer, eu aviso, né? Aviso nas redes sociais. Ontem eu tinha até preparado a pauta. Eu mandei a pauta lá no Discord ainda por cima. A Kim Demonha leu a pauta todinha. Por incrível que pareça. É isso. Só a minha que ele não família lê, não é possível. Família Osório se alimenta? Por que eu não li não sua? São bots? Família Osório... Então, bits e bytes são um tipo de energia elétrica, né? A gente precisa manter, né? Já pensou se corta a luz? Como que o bot sobrevive sem luz, né? Precisa. Pauta, não consegui ler a pauta. Então, pois é, né, Bitburger? Eu mandei a pauta. Você não conseguiu ler a pauta? Por que que você não conseguiu ler a pauta? Né? Eu acho que isso é desprezo pela minha pessoa. Pois é. Bom, olha o ban, olha lá. Aqui em Demônia tá com o dedo do ban agora. Ele está com o poder do dedo do ban, né? Não abriu?
Não abriu, aí. Quem conseguiu acessar? Só se o blog saiu do ar por algum motivo. Putz, eu já sei. A culpa foi minha. Puta, cara, que vergonha. Desculpa, Bitburger. A culpa foi minha. Não abriu, eu entendo. Eu sei por que, que não abriu a pauta. Depois que eu mandei ela no chat, depois que eu mandei lá no Discord, eu fiz o seguinte. Eu fui fazer um teste de paywall utilizando a LN Beats lá com o Sats for Life. Porque a Sats for Life, ele deixa você criar um link que a pessoa manda um satoshizinho lá pela Lightning e aí ele desbloqueia. E eu tava mostrando pra Miriam, porque eu queria fazer conteúdo que pudesse ser desbloqueado com ou NFT ou através da Lightning e tal. Eu tava estudando formas de fazer isso. E aí, o que, que eu fiz? Como eu tinha mandado... Eu tenho uma ferramenta que eu uso para fazer minhas notas, né? Que é a Standard Notes. Eu uso. E aí, do Standard Notes, ele consegue publicar o conteúdo que você digitou da nota direto. Ou privado, ele cria um link. Ou ele posta num blog. Então, o link que eu mandei ontem... Eu tava com os meus links todos lá na minha nota, lá no Standard Notes. E eu mandei publicar pro blog, beleza. Eu acho que aqui deve ter pego nessa hora. Depois, aí eu quis fazer um teste. Eu transformei aquela nota numa nota privada. E criei uma outra nota com um link para desbloquear via Lightning Network. Coloquei lá 10 satoshis. E cara, na correria, eu tenho certeza que eu esqueci de voltar. Eu testei a parada e deixei lá. Mas é uma baita de uma ferramenta legal, porque aí você cria dois artigos, né? Um fica privado através de um link que ele mesmo cria, um link randômico. E a nota principal é uma chamada para essa nota que está privada com um link de pagamento. Então, na hora que clica, ele abre a página do Sats for Life. Já na página para você mandar um valor lá em satoshis, no mínimo, eu coloquei 10 satoshis lá. Pô, nada, né? E aí pistola o QR Code e ele desbloqueia a nota. E te manda para nota, te manda para o artigo definitivo. Cara, eu fiz isso, ficou muito legal. Ficou muito legal. É uma ferramenta interessante aí. É uma ferramenta muito interessante para você poder criar paywall para conteúdo pago, né? E aí eu testei isso ontem. Eu acho que eu vou começar a fazer umas publicações e alguma coisa nesse modelo. Aí eu fui ver ferramenta para fazer self-hosted, para não utilizar o servidor dos caras, trazer para dentro do Umbrel, tudo. Mas eu vi isso mais tarde e acabei esquecendo de voltar a nota. Foi. Desculpa, Bitburger. Fui sacanear o Bitburger sem querer, mano. E eu aqui zoando o Bitburger ainda. Foi mal. A culpa não foi sua. Eu assumo 100% dessa culpa. Foi por um bem maior. Rodrigo RC me perguntou ali, eu estou curioso para saber o que é esse Bitcoin Core. O Bitcoin Core é o software do Bitcoin. É o node do Bitcoin. O principal node do Bitcoin é o Bitcoin Core. O principal, né? E, então, quando eu falo Bitcoin Core Devs, são os devs que trabalham em alguma coisa no Bitcoin Core, né? Assim como tem node do Ethereum, o Bitcoin tem seu próprio node, né? E o principal node do Bitcoin é o Bitcoin Core, né? Então é esse cara que é o Bitcoin Core, tá? A Kim não é inscrita? Boa pergunta. A Kim, ela também é... Eu tenho que começar a rever umas pessoas aí, viu? Sério. Bom, recados. Assim que chegamos a 450 inscritos, sai o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition para que você possa exercer a sua real autonomia nesse universo cripto, guardando suas criptomoedas com você, guardando seu Bitcoin com você, guardando aquele monte de tralha que você carrega de cripto, alt, memecoin, shitcoins em geral, para você guardar na sua hardware wallet, tá? Para justamente, se você não é dono da chave privada, você não é dono da criptomoeda. Exchange não é carteira. Lá é o lugar onde eles vão te confiscar, vão te bloquear, vão te taxar, vão querer KYC, vão querer saber quem você é e tudo, só para ter sua criptomoeda lá. E o Bitcoin veio aí
justamente para que a gente tire esses intermediadores. Guardem suas preciosas chivas na Ledger. Se você for um desmiolado e estiver guardando Shiba, guarde na Ledger. Fazer o quê, né? A gente lamenta. Não tem o que fazer. A gente tenta aqui dar um bom caminho, né? Bons exemplos para as pessoas e tal, mas sempre tem, né? Sempre tem. Então, já sabe. E aí você vai guardar todas essas tralheiras aí e o seu Bitcoin, o pai de todos, na sua hardware wallet. Essa hardware wallet em especial é de uma série super limitada, saíram apenas 10 mil unidades, série rara e acompanha a NFT. Acompanha a NFT também. Crypto Ninjas Co, obrigado pelos 3 meses, tamo junto. Camisa massa, né? Da hora aqui a camisa do Gaming Crypto, do Morning Crypto, né? Ó, tem um Bitcoin no ombro aqui, ó. De um lado, tem um Morning Crypto do outro aqui. Nas costas tem um 21. Pra quem quiser saber mais, ou de repente, se alguém quiser uma camiseta como essa, loja.edios.com. Vamos abrir lá. Já que o Gag mandou e eu sou péssimo de marketing, né? Como eu vou só né? Vou aproveitar a bola que ele levantou. Então a gente tem lá em loja.edios.com, o link tá na tela. Com o QR Code, é só dar uma pistolada com o seu celular que você já acessa essa página. E é a coleção do bloco, lojinha de acessórios do bloco. Então tem mochila, moletons, camisetas, canecas, chapéu, calça, até para quem pratica yoga aí, de repente, né, um yoga mat bacana, meias, adesivos e essa jersey, essa super jersey aqui que eu tô usando neste momento, tá aqui, ó, maneiríssima, diga-se de passagem, né, ela tem um 21 Gaming Crypto nas costas. Tem o Bitcoin no braço aqui, cara, na boa. Maneira, modéstia à parte, o designer dessa camiseta aqui, o cara mandou muito. Também tem touca, tem boné, né? Tem de tudo aí pro bloco. Então, se quiser uma lembrança... Lembrando também, eu sempre falo da loja, mas eu não posso deixar de falar que se você entrar no GitHub do bloco, github.com/bloco0, zero numeral, você vai ter acesso ao logo. Então, se você conhece um lugar, que, por exemplo, faz uma caneca da hora, faz uma camiseta boa, barata, tal, você mesmo pode pegar o logo e mandar fazer para você, se você quiser. Não precisa comprar na lojinha, né? Aqui demora pra caceta pra chegar, a gente sabe que demora. Tá? A qualidade é ótima, tá? Só aqui que eu vou ter mochila, aqui que tem, né? Mas se você quiser fazer pra você, ou mesmo se você quiser fazer para vender, se você quiser, por exemplo, comercializar, putz, achei um lugar que faz, imprime caneca legal, é barato, entrega, vou vender para a galera do bloco porque achei um precinho bacana. Oferece para a galera. Se você produzir, não tem problema, zero problema, cara. Zero problema. Não tem essa parada de concorrência aqui, eu tô bem sossegado em relação a isso, ninguém vai te taxar, reclamar, fala mal, nada, é pra fazer mesmo. Se tiver ideias aí, o Elber fez até tábua de bater carne, cara, pra churrasco, né, com o logo do bloco. E vou falar que ficou maneiríssimo o trampo dele, ficou maneiríssimo, tá? E essas aqui você pode inclusive escolher lá embaixo, se você olhar lá no canto inferior direito, nossa, eu sou muito disléxico, canto inferior direito da página, você ainda pode escolher se o produto vai sair dos Estados Unidos ou da Europa. E você ainda pode escolher se vai pagar em dólar ou euro. Tá? A depender do local. Bater carne no... peraí, vamos lá, deixa eu arrumar. Pode ser bater carne no churrasco. Tem de dar umas marteladas na carne para deixar o bife mais mole, né? Não tem a galera que faz churrasco de músculo? Não faz, Cypherpunk? Tem, não tem? Conheço, de repente o cara faz churrasco de bife de músculo, e aí dá umas porradas lá no bife. É que eu como um cara que não come carne, eu entendo muito, né? Já fui bom nisso, Bloco zero no GitHub, isso aí, Gag,
Tá lá, a gente tem um repositório de resources, documentos, alguns papers, e tem o logo em alta também, inclusive o vetorial do logo, um SVG lá, que aí você pode usar, aplicar, fazer o que quiser com ele. Ed, ontem você disse que voltaria hoje com novidades se desse certo. É. Deu? Do que se trata? É, nudes? Dancinha? Porra, nudes, mano. Demais, né? Dancinha, pior ainda. Se não vai ter dancinha, nudes não tem. A chance é, tipo, remota. É mais fácil o nosso sol virar uma... Putz, morrer e explodir antes de vocês verem aqui nudes e dancinha minha, cara. Na buena, sim, não tem chance não. A novidade que eu ia testar é que os caras me liberaram o beta do Illuvium. Eles me chamaram pro beta do Illuvium. E é um beta fechado que eles estão fazendo. É um jogo aí que diz que é super promissor no ecossistema do Ethereum. A gente viu os vídeos aqui, né, os animatics lá do jogo, parecia bonitinho e tal, e só que aí, pra ser bem sincero, eu só antes da live, hoje, eu consegui, porque, cara, minha vida tá toda atrasada, eu instalei o jogo, instalei tudo que precisava pra instalar no jogo e loguei, mas eu não tenho a mínima ideia do que é, aí eu fechei tudo e falei, vou pra live, né. Então, a ideia era descobrir esse jogo, o Illuvium, juntos, no final da live de hoje. Né? Então, assim, não sei nem o que vai dar. Pelo menos a instalação não quebrou nem meu Windows da live, não quebrou nada da live, tá tudo funcionando. Então, a ideia é que no final da live eu abra o jogo para descobrir qual é que é a dele. Então, Cypherpunk, diz que o jogo tem a história de blockchain, mas eu nem tive que conectar a minha wallet. Não teve nada. Assim, até onde eu entrei, não teve nada. Eu não sei se os caras vão fazer uma parada de... Ah, se você ganhar alguma coisa, ele vai pra sua wallet. Mas eu não sei. É um jogo que tá tendo muito investimento, a galera fala super bem, mas eu não tenho ideia. Não tenho ideia. Eu só loguei. Loguei e fechei. Né? Nem entrei, eu não entrei em jogo nenhum, não vi nada do negócio. Eu só loguei, fechei e falei, seja o que Odin quiser, né? Então, como os caras me liberaram o beta lá, eu quero ver qual é que é. Vamos ver junto, né? Vamos descobrir. Porque aí, pô, vamos ver se vale a pena, se vai ser legal, se não vai ser legal, né? É, então, é isso. Eu não sei, cara. Porque, assim, eu não tive nem que plugar o wallet. Foi só o usuário. Então, eu não sei qual é que é. Acho que tem uma maneira de ter dancinha VAMO para Estônia e damos um pila de vodka que sai dancinha. Então, essa que é a questão, ô Gag. Não tem risco disso acontecer porque eu não consumo álcool. Cara, eu sou meio chato, assim. Chato não, tipo, eu sou de modo de boa. Eu vou em festa, vou em churrasco, vou... Mano, mas não vou mais, né? Eu não saio de casa. Mas eu já tive um passado em que eu fui pra muita festa e tal, né? Fui até dono de balada, né? E aí, cara, eu não bebo, não como carne. sou desses. Então, assim, mas é difícil me dar um porre, porque essa fase já foi. Até porque... Se tem alguém que manja de dar porre nos outros, esse alguém sou eu. Porque assim, eu consumi álcool por pelo menos mais 3 gerações. Eu consumi álcool pela minha geração e pela sua geração e pela geração, sei lá, quem mais é velho? Do Fábio Oliva, da Daniele Morales, né? Então eu vou falar assim, eu tenho uma certa experiência nesse mercado de dar porre nos outros, né? Né, produção? E aí? Não caio. Não, ixi, mano. E aí, vou te contar. Mas já foi, mano. Já foram muitas. Eu era sócio da Jack Daniels, pra você ter ideia. Assim, os caras levaram muito do meu dinheiro na vida. Os caras levaram muito. É, por aí, Cypherpunk, por aí. Bom, galera, vamos lá, já muito alastro.
Já então entenderam? Quem quiser pegar o logo aí, pode fazer o que você quiser com o logo do bloco. Eu vou ficar super feliz. Só manda pra gente ver, né? Manda pra gente ver. A Luz Solário dispensou também. Putz, a pior que é real, cara. A Luz Solário, já tô bem a pampa de Luz Solar já. Não sei mais o que é isso. Eu acho que eu na luz hoje eu viro pó. Na boa. Na boa. Eu hoje na luz solar, velho, eu viro pó. Foi a Dani Morales que criou o vinho? Não, miojo. Foi a Dani Morales que inventou a uva. Não foi... ela inventou a uva. É outra parada. É outra parada aí. E vamos lá para o nosso paga marreco de hoje. A gente ficou de olhar a variação da Comp, da Compound, que teve a sua página principal hackeada. Foi, na verdade, a página foi através de um hack no DNS, em que os hackers direcionaram as pessoas para uma Compound falsa. E lá eles estavam arrebanhando as criptomoedas da galera que tinha Compound. E fizeram aí um belo de um estrago aí na quase na casa de 500k, ou mais de 500k, acho que foi 550 total, né? E só que eles consertaram, foi lá no DNS, não foi na página deles em si, foi um hack no sistema de DNS. Pra vocês verem como os hackers vão tentar todas as maneiras possíveis e imagináveis de roubar os seus suas cripto, nesse caso é criptomoeda, né? Nesse caso é criptomoeda, não é Bitcoin. A gente vai falar de mais gente tentando transformar o Bitcoin em criptomoeda. Será que terão sucesso? Descobrir já já. Mas a variação da Compound, vamos descobrir se ela ficou positiva ou negativa. Que rufem os tambores. Na trave. Ó, nem preço em Bitcoin e Ether aqui ele se decidiu. Nem o preço aqui em Bitcoin e Ether ele se tá decidido aqui, ó, menos 0,98%. Menos 0,98 é menos, é negativo, né? Então quem apostou em negativo se deu bem, quem apostou em positivo se deu mal por muito pouco. Por muito pouco, tá? 2.409 bloquitos, 12 participantes, 58% escolheu negativo. Quem apostou errado, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago? Tá pago. Esteja pago. Esteja pago, esteja pago. Tá? E na pauta de hoje. Ah, lembrando, né? Quem estiver presente no final da live. A gente vai fazer o nosso tradicional sorteio de Satoshis na live. Então basta escrever Satoshitos no chat e estar presente aí no momento do sorteio. Importante, hein? Ed, não consegui ficar até o final da última live, mas me informaram que o Ferpup ganhou novamente. Ganhou. Ed, o que está acontecendo? Boa pergunta. Capa. Eu também gostaria de saber o que está acontecendo. Ou é Thiago Everpup, mano? Que é isso? Quando eu tava fazendo sorteios lá pelo Stream Elements, a galera começou a falar: não, é só Thiago, só Thiago, só Thiago. Aí eu peguei, troquei, coloquei os sorteios pelo Nightbot, que é o mesmo que o Gaulês usa lá na live dele, né? Falei: ah, então o Gaulês tá usando Nightbot, vou fazer pelo Nightbot também. E aí, sei lá, mano, o mano tá numa onda de sorte aí que não tem tamanho, né? Mas tem uma coisa também, tá? Não é tão assim, embora ele tenha tido muita sorte, tem participado dos sorteios aí na casa de 30 pessoas, né? Na casa de 30 pessoas. Então, putz, 30 pessoas sortear assim, uma em 30, até que beleza, o mano tem um pouquinho mais de sorte aí, até que passa, né? Porque, cara, ou ele hackeou o Nightbot, e aí ele hackeou o Só Nightbot tem pra todo mundo. sorteados, Ferpup e Edu Hirata. É, só tem Sortiago, Ferpup e do Hirata, cara. O Nightbot aqui só gosta deles, né? Não sei nem o que fazer. Eu posso também parar de fazer o sorteio, pode ser. Até pro meu bolso agradece, né? Também tem essa possibilidade. Eu não achei outra ferramenta boa para fazer. Eu testei muitos bots. Vocês viram, teve uma onda de bots aí. Teve Moonbot. Teve uma pá de bot aí que eu coloquei outro dia aí. Tentando achar uma plataforma para fazer sorteio.
E, cara, não tem. Pra streamer assim, que fica conectado no, na live e tal, não tem tanta ferramenta, não. Né? A que eu queria mesmo, se tivesse, se eu conseguisse achar uma que fosse bacana, era colocar um daqueles do roda-roda Jequiti, tá ligado? Fazer um roda-roda Jequiti ia ser muito legal. Tipo aquele que eu fiz pros sorteios das chaves lá do campeonato de Valorant. Mano, roleta ia ser muito da hora. Só que roleta não dá para colocar muita coisa e eu não consigo fazer a galera se inscrever. Então lá na roleta eu escrevia lá quatro nomes e beleza. Só que, putz, parar lá na roleta para escrever, para a galera se inscrever, aí eu pegar a galera que se inscreve, escrever na mão lá 30 nomes na roleta não vai rolar. Tem que ser uma parada que seja automática, né? Aí funcionaria, né? Então, sei lá, cara. Eu não acredito que seja que o Nightbot tenha sido hackeado por eles aí. Acho muito difícil. Varia e Acho sorteia muito Rodrigo difícil. agora. Varia e sorteia Rodrigo agora. É, ó. Agora que só tem cinco. Vamos ver, ó. Tem cinco. Vamos ver se qual desses que pode ser sorteado agora. Não tá valendo nada. Junis TV! Junis TV foi sorteado. Mas só tem cinco, né? Né? Não tem como, pô. Pera aí, deixa eu dar um reset na parada aqui, só um câncer. Ah, beleza, continua inscrito lá. Ele tirou? Cadê o Junis TV? Tirou. Deixa eu Destruct pôr o Junis foi da TV de mim, volta aqui. estou inscrita. Coloquei de volta, coloquei de volta. Kim, 14 meses! Obrigado, Kim. Obrigado, obrigado. Mas como o próprio Gaules, porra, cara, é o maior. Talvez seja o maior streamer brasileiro hoje, né? Que agora tá uma treta com o Casimiro, mas o Gaules estava invicto, podemos dizer assim, até o ano passado. Somente durante a pandemia. O Gaules usa o Nightbot. Então, o que que eu posso falar, né? Ferpup chegou a Ledger! Que boa notícia! Que boa notícia! Que boa notícia! A Ferpup, só pra avisar, você tá banido, tá? O chat te baniu. Não sou eu, não. O chat te baniu aí, cara. Brincadeira, brincadeira. Então, no final da live de hoje, vamos ter sorteios de Satoshis novamente através do Nightbot. E que vença o melhor. Que seja o mais sortudo, né? Que seja o mais sortudo. Não, agora tem 10 pessoas. Tá na live de inscrições, normalmente chega a 30, assim, de. Então cara, é muito pouco. É muito pouca gente, né? Aí, meu amigo. Né? Vai quem tem mais sorte mesmo. É uma caceta, né? Mas é assim que funciona. Então vamos lá para a pauta de hoje. Então a gente vai falar de El Salvador rapidinho, vamos falar de Coreia do Sul, vamos falar de Ripple e Celsius. Vamos falar de, cadê? vamos falar de Mailchimp. Vamos falar de hacks. Vamos falar de mais hacks. Vamos falar de ferramentas aí que a galera tá usando para se livrar da censura. Vamos falar vamos falar do hack aí da Curve. Vamos falar de Lightning Network, ataque na Lightning Network. São ataques mais teóricos, embora seja possível, obviamente. Não é que ele é teórico, ele é prático, mas ele é impraticável. Basicamente, né? Precisa de uma coordenação muito grande aí da galera resolver destruir a rede. Todo mundo, muita gente, né? Então não é uma coisa tão simples. Vamos falar de MakerDAO, vamos falar de eletricidade, créditos de carbono, vamos falar de metaverso, vergonha no metaverso, vergonha, vergonha. Desculpa aí, pessoal, mas vai ser vergonha do metaverso. E se tudo der certo até o final da live, eu quero abrir aqui o Illuvium, o beta do Illuvium, que chegou o convite para participar do beta. E vamos ver qual é que é desse Illuvium, né? Tem gente aí que fala que é legal. Tem gente aí que fala que é bacanoso. Eu não sei, eu não vi ainda, né? Eu quero ver, quero ver. Vamos descobrir juntos qual é que é dos Illuviums da vida. O Cyberpunk já tá pá. Mano, não é possível, maluco, ter tanta sorte. Mas Cyberpunk já teve outras ondas dessa. Tá numa onda de Ferpup agora. Teve uma onda do Fabillions,
Que eu vou te falar, tava inacreditável a onda do Fabilians. Teve onda também do Balotin, também inacreditável. Eu vi uns bichos de bico no Illuvium. É, eu vi umas imagens de bicho que tem bico também. Né? É, vamos ver. Vamos ver qual é que é. Celo Sup, obrigado pelos 13 meses, cara. Valeu pela força. Valeu pela força. Valeu pelos 13 meses. Vamos lá pra pauta de hoje, então, pra ver se a gente consegue chegar até esse Illuvium hoje. Que a pauta tá longa. Eu devia ter feito ela mais curta. Eu não tava muito crente que o Illuvium ia funcionar, né? Vamos ver se vai, vamos ver se vai. Então, El Salvador, essa aqui eu tenho que comentar. Desde o anúncio de que El Salvador transformaria o Bitcoin em moeda de curso legal no país, eu venho falando pro bloco de uma coisa que o governo de El Salvador deveria ter feito desde o início. Alguém se arrisca? Alguém se lembra o que foi que eu falei? O desde sempre. Educação. Você não vale, né? Vai lá. Sabe aquela aluna que senta na frente da... Eu, professor, eu sei. Eu sei, professor. Eu sei, mas você não pode. Eu xingo isso todo dia aqui. Ó, produção. Produção taxada. Ó, produção. Tem que deixar pros alunos aí que senta mais pro fundão, mano. Tá na primeira fila. Ó. Ó, Luvarasquim, obrigado. Obrigado pelo sub. Valeu. Paulo Underline Varasquim. Olá, olá, olá. Um súbito Jean Paulo Micheleto. João Paulo Micheleto. Produção. Agradece o Paulo Varasquim. Você se torna membro do bloco. E membros do bloco podem participar do sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que vai acontecer assim que a gente chegar a 450. Estamos com 195. 43% da meta já foi. Estamos a caminho aí. Obrigado, Paulo. Valeu pela força. Né? Aqui, ó, vou responder tudo. Só eu li a pauta. Pois é, né? Então, o que acontece? Eu venho reclamando, e acho que com certa razão. Posso não ter razão numa porrada de coisa, mas parcialmente eu posso ter razão nisso. O que aconteceu? A gente acompanhou todo o processo desde o anúncio lá de El Salvador de que tornaria o Bitcoin uma moeda de curso legal. Mas veio o anúncio. 3 meses depois, veio a aprovação da lei. Veio o lançamento da wallet e nada de um projeto educacional para ensinar as pessoas o que é o Bitcoin, o que fazer com o Bitcoin, que bicho é esse que vai te trazer liberdade dentro desse raio desse país. E nada, zero. Aí a oposição, a gente acompanhou também a oposição em El Salvador, tocando o terror. A oposição do governo tocou o terror, desacreditou o governo. Fizeram passeata, falando que o Bitcoin ia destruir o país, que ninguém quer saber de Bitcoin, não sei o quê. E o governo simplesmente lançando coisas, anunciando, e nada da população saber de fato what the hell é esse Bitcoin. Não é nada de falar o que é o Bitcoin, não, pro mercado. E agora? Olha só, o Bitcoin foi transformado lá em moeda de curso legal em junho de 2021. Estamos em agosto de 2022 e El Salvador entrega o primeiro diploma de um programa educacional lançado com o Ministério da Educação sobre Bitcoin pros alunos, pro povo, né? Cara, é brincadeira. Deixaram pros influencers e Paxo ensinar na casa dela Bitcoin, né? Ah, pois é, Nak. Putz, cara. Muito errado isso. Muito errado. E agora que os caras começam a fazer um projeto aí educacional real. Real, real, para as pessoas começarem a aprender o que raios é esse tal de Bitcoin.
Que raios é esse tal de Bitcoin? Olha lá, o lançamento foi 8 de junho de 2021, cara. El Salvador adotou o Bitcoin como moeda de curso legal lá. E só agora, um ano e pouco depois. Falhou o marketing. Ah, falhou o marketing, né? Putz, é, sei lá, cara. Os caras... Putz, eu fico tão pá com isso, mano. Sério, eu tenho um problema sério com essa parada de primeiro marketing e depois fazer a parada. Tudo bem que lá foi fazendo, depois lançando e tal. Mas Bitcoin, foi muito atropelado, né? Que é isso? Criptomoeda. Antes tarde do que nunca, fato. Fato. Isso é fato, antes tarde do que nunca. Melhor ter agora do que não tê-lo, né? Do que não tê-lo. Então a minha única crítica agora, né? Antes a crítica era não tem. Agora, a minha crítica é, pô, cara, tinha que ter sido desde o início do projeto, né? E tem um vídeo legal que eu quero assistir com vocês, que é como sobreviver um mês em El Salvador apenas usando o Bitcoin. Deixa eu acertar aqui a parte de legenda. Só que, né, que aí é legal ter uma legendinha, né, do auto-translate mesmo. Uai! Ué? Morreu? Não, deixa eu entrar na página do bagulhete aqui, que senão vai dar muito ruim. Vou fazer no durante aqui, ó. Legenda em português. It was actually Laura's idea. She mentioned it first. I remember it perfectly. The internet was overflowed of videos of international journalists coming to San Salvador and showing buying McDonald's and paying with the Lightning Network. Olha lá, o que falaram, né? Pegaram os influencers, né? For a coffee, and we were super excited about this. But then we thought, I think this is not enough. You know, San Salvador is the biggest economic center of the country. Nobody is showing us what's happening in the small villages, in the rural markets. Is it possible to pay for 3 tomatoes at the street market? Nobody was showing it. Everyone came to the country, did their 30 seconds video at McDonald's paying their lunch, and then flew back to their comfort zone. We wanted to do more. That's where the idea started. É, eu tenho a impressão, foi o Cypherpunk que falou, cara, acho que, foi o NAC, acertou em cheio o sotaque do cara, né? Só por causa dessa imagem aqui, né, esse prato de pasta aí, cara, com vinho, entregou muito, né? L'italiano, né? Wanted to do more, that's where the idea started. Aí ele foi dar um rolê no vulcão, é isso? É isso. It's not easy. O Rodrigo falou que na pizzaria dá pra sobreviver mais tempo lá na pizzaria. Find 20, 30, 40 possible hotels. You just call them all asking in advance, hey, do you have a room available? B, do you accept bitcoins? I have a podcast in Italy that is called Bitcoin Italia Podcast. And we ask some of our listeners to help us with the expenses. And we had one very generous Patreon, Marcello, my good friend. Marcello! So was 0.05 BTC. Nossa, aí deu pra fazer o rolê, cara, que legal. I started to live and work in the United States in the cannabis industry, learning how to do legal pot, and I was getting paid in dollars, cash. And then I wanted to go and travel in South America, and I didn't wanted to live in Mexico carrying 20,000 bucks cash. So I went first to Western Union to ask them if it was possible to send this money in back to Italy, and I was shocked when I learned that they wanted 20% commission. So I said, let's see if there is an alternative way I can do that. I Googled
and this magic word appeared. I was a graphic designer. I started working for a blockchain company in Hong Kong, but I was working from Italy. And they were just sending my salary in Bitcoin because it was the easiest way. Then, of course, I got into it. I was a fan of his podcast, actually. Let me mention one thing very important. This country is unbelievable. Everyone has a smartphone. You can buy a cheap Chinese smartphone in the market for $20. Nossa, so it's crazy cheap. Yeah. And vamos combinar. The connection here barato, is huge. Yeah. We had LTE connection in the deepest jungle. So this is the perfect country to play the Bitcoin experiment. So sometimes you ask que legal isso. A small, eu não sabia que El Salvador tinha internet em todo lugar lá, não. In a corner precisa, of a street. Né? Importante. Guys, do you accept diferente Bitcoin do Brasil, né? And you expect nothing out of them? And instead then losing a client, he's gonna say, yeah, let's do it. Most of the time, he just hands yeah, you the phone. The phone. You do it yourself because I have no clue how this works. Ah, que legal. Assim, é confiança, né, cara? Chivo Wallet, o cara vai lá, o cara tá afim de fazer. Doesn't work well, very buggish, but at the same time, é zoada, a lot of people has it in their pocket. And that's huge already, yeah? We are talking about a totally cash-based society. Nobody here accepts credit cards. 99% of the trades are cash-based. On the blog, we write that it's not us driving, it's Satoshi, né? That is driving. I badly wanted to see the Maya ruin in Tatsumal. It's a fantastic heritage. And for some reason, I would love to ask President Bukele, you cannot pay museums with Bitcoin. It's unbelievable. So we couldn't see the ruins and it's stick here still. Sometimes we ended up in the most crazy places just because we were scouting for places that accepted Bitcoin. There is this huge volcano. It's a non-active volcano, but still, you know, underneath the crust, you o have vulcão magma, sempre é legal, hein? And there is this huge compartilho deposit sim, Rico. Of water compartilho. That is constantly boiling by the magma. And they use this hot steam to power the electricity generator. So it's completely isso renewable. Isso é muito louco, né, cara? It's usar a energia huge, do vulcão para poder minerar Bitcoin. Isso é demais. And they are planning to use all the energy they are producing to mine Bitcoin because they actually produce surplus of energy in this country. We are working on a book based on this experience. It's not going to be really a travel guide because it's going to be probably outdated in 3 weeks. Yeah. So we're going to write down a list of all the places we have been on our journey that they do accept Bitcoin. So who wants to follow our footstep is gonna have a scrapbook or a place where to start from. There's a very important point. Guys, come to El Salvador, yeah. Spend your Bitcoin here because by spending your Bitcoin, you teach people. Yeah. The more they transact, the more they learn. The more they learn, the é more fato. They're gonna quanto get mais it. Usar, melhor, né? Cara, essas séries animadas que a Cointelegraph faz são muito boas, né? Puts, que da hora, cara. E tá aí. Tá aí o que vem acontecendo, então, em El Salvador. All right, Bitcoin. Eita. Não sei quem é esse cara. Dogzilla. Falcon, sei lá. Sai pra lá. Sai pra lá. Então, assim, foi tarde o processo de educação lá. Mas ainda bem que começou a ter alguma coisa, né? Extremamente necessário. Se você quer adoção pela população como um todo, tem que ensinar adequadamente a população, né? E olha que legal, diplomado em Bitcoin, cara. Diplomado em Bitcoin, que delícia. Muito legal. Adorei. Olha lá, o curso chama My First Bitcoin.
passar no exame. Os alunos precisam criar uma wallet, fazer backup da wallet. Olha só, fazer backup, que importante. Fazer um recovery, muito importante, para de outro backup. E mandar moedas de uma wallet para outra. Cara, é o começo tão direitinho. É o começo de tudo mesmo. Não basta só criar uma wallet. Tem que saber fazer backup da wallet. Mas não basta só fazer backup da wallet. Tem que saber restaurar o backup da wallet, né? Importantíssimo. Já falei várias vezes para vocês a importância de fazer o backup da seed, guardar ela em metal de preferência, papel ou metal, e restaurar. Vai lá e reseta, erra o PIN 3 vezes na wallet. Erra o PIN 3 vezes. Restaura essa wallet em outra aplicação. Né? Você tem a sua wallet no aplicativo A, restaura a sua wallet no aplicativo B. É super necessário. Você precisa criar confiança de que essa coisa funciona para caso aconteça um problema, você saber como resolver, né? Fora que te deixa muito mais tranquilo. Muito mais tranquilo. Né? Um exemplo. Muita gente mesmo me pergunta, poxa, Ed, e se eu comprar uma hardware wallet e perder? Perdi essa porqueirinha aqui. Perdi. O que eu faço? Cara, se você fez o backup da seed, que deveria ter feito quando você adquiriu, quando você desembalou, criou, abriu, já tinha que guardar da seed. Você vai, do novo dispositivo, você só restaura a seed no outro dispositivo e vai estar tudo lá. É só adicionar as contas no aplicativo lá e você vai ver que teus saldos estão todos lá trabalhando, né? Então é muito importante poder saber restaurar e fazer isso para pegar confiança nesse processo, né? Porque ele é simples, ele não é complicado. E ele é super seguro. E aí mostra a importância de você ter a sua chave, a sua seed, a chave privada guardada, né? O backup da chave privada. O Rodrigo RCM mandou ali, ó. Pesquiso há tempos como produzir energia através do forno a lenha de pizza. Preciso dar El Salvador. Boa, boa. O Edilson falou, ontem teve uma live com a Luana Pinheiro, lutadora de UFC. Ela falou que nunca usou hardware wallet, recebe pela Bitwave. Então, provavelmente ela recebe e tá guardando em algum aplicativo. Eu não conheço a Bitwave. Não é Bitwage? Deve ser Bitwage. Edilson. A Bitwage é uma plataforma antiga já. Eu conheço o CEO dela, inclusive, para você receber salários em Bitcoin. Né, para fazer pagamentos em Bitcoin de salário. Só que tem que tirar de lá. Tem que tirar de lá. O Cypherpunk. Mas não tem que saber só isso. Tem que saber o algoritmo de consenso. Não, cara. Você precisa saber usar o Bitcoin. Né? Saber usar o algoritmo de consenso é depois que você entrou na toca do coelho. Entrou lá no buraco da toca do coelho. E aí você começa a ir atrás de por que, que essa porcaria funciona. Por que esse troço funciona? E aí você vai, cara, você vai entrando e, putz, é uma chuva de conhecimento infindável, né? Eu aprendo com Bitcoin todos os dias. Continuo aprendendo e vou continuar aprendendo. Ah, e o Elber aceita salário em pizza, aceita. Foi uma piada, né? Tô no curso. Cyberpunk tá fazendo o curso. Ah, entendi. Entendi, Cyberpunk. Entendi. Pentelho, mano. Então, tá aí, ó. Você viu que legal? Todo mundo lá tem um smartphone. O smartphone lá custa $20. Você compra em pilhas. É que nem o cara dá um rolê lá na Santa Ifigênia, né? É que El Salvador, vamos combinar, é desse tamanho. São Paulo é gigante. O cara, pra descobrir a Santa Ifigênia e saber que lá talvez ele encontre um celular desse, é difícil, né? E se ele não for enganado lá na Santa Ifigênia, alguém vender pra ele, sei lá, roubar o rim dele, né? Mas tá valendo. E na Coreia do Sul, pegaram o link aí, ó, eu mandei, aplicativo B na Trezor. Pode ser na Trezor, não tem problema.
pode ser. Na Coreia do Sul, eles conseguiram pegar três caras multibilionários, tá? Eles estavam aí 3,4 bilhões e estavam investigando em transações anormais, transações estranhas de criptomoedas envolvendo exchanges e tal, e levaram três. Eles não deram detalhes qual o nome do grupo que estava atuando, não deram detalhes nome das pessoas, não sabemos, mas o que deixa claro pra gente é que o governo sul-coreano tá fazendo um trabalho muito forte lá, muito forte para tentar pegar a galera que tá dando golpes em criptomoedas. Uma das coisas que eles fizeram em julho, eles fizeram uma busca e apreensão na casa de um dos co-founders lá do Terra Luna. E só que os caras continuam, né? Infelizmente não tem mais informações. A única coisa é que, cara, na Coreia do Sul a galera tá pegando pesado. É isso que a gente pode dizer. Os caras estão pegando pesado. Olha o Nak, falou: o cara vai na Santa Efigênia comprar um smartphone e sai com um Nokia tijolo com roupagem nova. Pois é, né? Não sabia que era possível restaurar a carteira com a CID em outro software. No caso da Trezor, qual funciona? Eu não sei exatamente no caso da Trezor qual funciona. Por exemplo, da Ledger, eu já restaurei na Electrum, por exemplo. E funciona, né? Já restaurei. A maioria deles... no caso da Ledger, eles usam um dígito verificador no final. A CID da Ledger não é a CID padrão BIP39, que é compatível com todas as wallets. Eles têm um trickzinho, né? Mas é possível. É possível, por exemplo, na Electrum restaurar a CID da Ledger. Da Trezor, eu não sei. Não sei se a Trezor é BIP39 padrão ou não. Eu não lembro de cabeça. Não lembro de cabeça se é uma BIP39 padrão ou não. Mas isso é uma coisa que provavelmente você acha na Interwebs. Agora, a gente tá falando sobre restaurar a CID num software. Vamos lá pros recomendos e não recomendos. Recomendos e não recomendos. A hardware wallet, ela mantém a chave privada dentro do dispositivo. A sua chave privada vai ficar gravada aqui dentro. E só o dispositivo tem essa chave privada e você tem um backup dessa chave privada, que você vai guardar no lugar com você. Por que isso é importante? Porque isso aqui não está conectado na internet. E toda manipulação da chave privada, assinar transações, transferir saldos, essas coisas, é feito pelo dispositivo, né? A partir do momento em que você restaura a CID em uma wallet software no seu computador, você não tem como garantir que o seu computador não estava sendo vigiado, monitorado por algum malware. Você não tem como garantir que o seu computador não mandou essas informações pela Interwebs para algum outro lugar. Então, qual que é o procedimento? Você não tem como garantir que seu computador não vai ser roubado amanhã ou depois com a chave privada. Aí o cara fala, pô, mas eu usava Ledger e roubaram todos os meus fundos. Mas, putz, o cara foi lá e restaurou no celular. Saca? Restaurou, tipo, no aplicativo no celular. E aí, meu amigo? Aí não tem hardware wallet que te salve, né? Porque o que foi roubado, e roubaram através do outro dispositivo. Então, o que a gente recomenda é o seguinte. Se por algum motivo queimou minha Ledger, queimou, puf, morreu a Ledger, eu preciso urgente fazer uma transferência de valor do que estava na Ledger. A partir do momento que você puxou a chave privada pro um software que você colocou, que você restaurou a sua wallet num aplicativo, seja ele desktop, seja ele no celular, quando chegar uma Ledger nova, não usa mais a mesma CID. Cria uma nova e aí você transfere todos os fundos que estavam na wallet antiga para a nova wallet. Transfere, não restaura. Por quê? Pode ser que pelo fato de você ter colocado a sua chave privada, restaurado a sua wallet em um aplicativo, pode ser que ele tenha sido comprometido. Não dá para garantir.
a segurança. Não dá mais para garantir a segurança a partir do momento que ele passou por um software, né? Então, dá para restaurar tanto da Trezor quanto da Ledger? Dá para restaurar em aplicativos. Agora, a recomendação e o reforço é, uma vez feito isso, troca o wallet, o hardware, quando chegar o novo hardware, cria uma wallet nova e transfere os fundos da wallet antiga para a nova. Considera ela como uma wallet comprometida e aí você vai ficar safe de novo, tá? Não fica utilizando, em hipótese alguma, algumas vezes no hardware e algumas vezes no software. Não faça isso. Não faça isso. É pedir para dar a caca. É pedir para perder tudo. Tá? Frank falou, a resposta mais genérica é: descubra qual padrão de chave adotado pelo dispositivo aplicativo original, encontre outro que implemente o mesmo padrão de chaves. É, tipo, provavelmente, vamos fazer uma aqui, ó. É, restore Trezor Wallet in another app. Vamos tentar. Vamos ver já qual que vem. Ó, olha só a página da Trezor que ela fala, ó. Manual do usuário. Situações de emergência. Como restaurar os bitcoins da Trezor usando a Seed, né? Ó lá, vamos entrar na página. Você perdeu acesso, pensa que lá... Sua Seed está disponível. Se você não tem outra Trezor, considera comprar uma. Se você não tem uma outra Trezor e precisa acessar a conta, usa um software compatível e importa a Seed lá. Quem são os softwares compatíveis? Vamos descobrir neste exato momento. Apps compatíveis. Vamos ver o que fala aqui. Trezor Wallet, Contents, Third Party Online Services. Aqui, ó. Olha as wallets compatíveis aqui, ó. Electrum, Electrum Dash... LTC, Etherwall, Exodus é compatível com a wallet da Trezor. A MetaMask. Mycelium é, MyCrypto, MyEtherWallet, NanoA. ArcBit, BitWallet, só Watch Only, né? E serviços online. Nossa, cara, é maior risco fazer com serviço online, tá? Mas é possível, mas é um puta de um risco. Bittex. Bitstamp. Nossa, meu amigo, restaurar Seed diretamente numa exchange, você tem que estar muito desesperado, na boa, tá? Na boa. Morreu minha Trezor, eu preciso muito. Aí você vai lá, entra na Bitstamp ou na Coin Payments e restaura lá. Mas, cara, você tá restaurando a sua Seed, a coisa mais sensível que você podia ter num site. Então, assim, é pra restaurar e transferir o que tiver lá, né? Bom dia, bloco. Tamo junto. Tamo junto, Kiko. Obrigado pelos 13 meses. Valeu pela força. Tamo junto. Tá? Cypherpunk falou, ó. Caso não seja uma pessoa com conhecimento técnico, fala com a galera do suporte que eles vão te ajudar a encontrar um dispositivo ou app compatível. E cuidado só pra não chamar por suporte no Twitter. Se você falar... Pessoal, preciso de suporte na MetaMask. Alguém me ajuda? Eles vão aparecer. Vai aparecer tipo uns 10 no Twitter aí pra te ajudar a pegar tudo pra eles. Eles vão ajudar. Né? Então não, cuidado só quando for pedir ajuda. Entra no suporte oficial pelo site dos caras. Mas a própria Trezor, ela te dá umas informações interessantes aqui, ó. Pra dar umas informações interessantes de apps compatíveis diretamente no site dos caras. Quem que tinha perguntado? Era o Gag, né, Gag? Tá aí, ó. Vou pôr o QR Code aí na tela direto, Gag. Se você quiser, é wiki.trezor.io/apps. Tá? Tá na mão aí. Dá uma pistolada aí no QR Code ou tira print da tela e depois abre lá no Google Fotos, lá no Lens. E aí você consegue ler esse QR Code e cair direto na página. Né? Então, o que o Bitburger falou? Minha Ledger tá morrendo, já tirei os fundos, tá tudo na exchange até eu comprar outra.
Ai, que tristeza nessa vida. Eu vou te contar, cara. Bitburger, que desgosto. O Hudson falou, onde que fica esse link que tá na tela, Edilson? Então, ô Hudson, esse QR Code que eu coloco na tela, ele é o link. A ideia é que quem tá assistindo a live possa pistolar esse QR Code com o celular e já acessar a informação pelo próprio celular, ou você tira um print da tela do celular, se você estiver assistindo no celular, por exemplo, tira um print da tela com o QR Code. E aí você abre ele no Google Fotos, por exemplo. Ele, no Google Fotos tem uma funcionalidade escrito Lens, lá embaixo, do lado direito. E ele lê o QR Code. E aí você já entra direto no link. Então, muita gente que assiste o Morning Crypto fica só tirando o print screen das telas para guardar os QR Codes. E aí vai guardando os QR Codes que são as referências, que são os links, né? Depois abre lá no Google Fotos, Lens, e aí... É, você consegue acessar o QR Code direto do Google Fotos, né? Ele lê o QR Code, te abre o link, ou, se tá assistindo no computador, dá uma pistolada na tela com o celular aí que já vai te dar o link direto, né? Não funciona no iOS? Funciona, Yuri. Não tem Google Foto no iOS? Tem Lens, tem, tem, oxi. Oxi, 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 oxi. Eu tenho aqui, ó, Google Fotos... No iOS, vou abrir uma foto qualquer aqui. Tem, cara. Nossa, eu ia mostrar na tela aqui. Ó, aqui embaixo, ó, esse botãozinho aqui é do Lens. Aí ele escaneia o QR Code. Sei lá, e pode ser, pode ser. E o QR Code, se eu ler direto? Olha lá, aí lê o QR Code de boas e já deu aqui, ó, o QR Code aberto aqui pra abrir direto o link. Olha lá. Assim, tanto lê o QR Code quanto a imagem. Ele lê sim, cara. É, tá usando beta. Tá, tá, entendi, entendi. É, pode ser que não tenha funcionalidade, aí não vai. É, e aí a iOS beta também é... Coragem, né, Yuri? Coragem, coragem. Força aí, cara, força aí, né? É o segundo, é Bitburger e Yuri agora, peraí. Então, Yuri, deixa eu te contar uma coisa sobre o iOS beta, assim. É, tipo... Porra, cara. É, porra, cara. Né? Já aproveitando a onda. Porra, cara. Mas beleza. Resolvidas as questões, tá? Então aí, todas as telas, a galera pede o link, eu coloco o QR Code... A live tem super acessibilidade, tem até para quem tiver qualquer aí problema de audição, de repente, também. Ou se você tiver numa, por exemplo, você tá numa reunião, mas você não quer fechar a live porque você não quer parar de minerar seus bloquitos. Mas você entrou numa reunião, não dá para escutar a live. Tem um botão aí no canto inferior direito da tela da Twitch, que é um CC. A gente tem Closed Caption. Assim como vocês estão vendo o Mairo Vergara traduzindo o que eu estou falando em tempo real na tela, colocando em inglês, assim como o Mairo Vergara está traduzindo, existe um outro carinha trabalhando também para colocar tudo que eu falo na live em Closed Caption em tempo real, ao vivo. Tá? É só habilitar o Closed Caption aí. Se você estiver numa reunião, tem mais um robô que traduz as coisas do que eu tô falando aí, bota em texto, aí você consegue ler. Eu tenho um monte de robôs aqui. Tem robô que mostra o QR Code em tempo real, tem robô que faz closed caption para acessibilidade, tem robô, tem o Mairo Vergara que faz a tradução simultânea aqui para quem de repente já apareceram uns gringos. De vez em quando aparece um gringo aí.
né? Tem um tradutor simultâneo. Aí tem Sabrina, tem o Ricardo, tem o Marcelo, tem a Muriel. Todos coitados em trabalho escravo. Pois é. Aqui é assim que funciona. Mas eles estão bem alimentados com os bits deles, né? Estão bem alimentados. Sempre, tão, a dose de proteína energética, né? Elétrica aí, é bem dosada. Tem um nutricionista aí que faz essa dosagem. Né? Ah, ó, o Bitcasquite falou, funciona no iOS beta, salva no Fotos e tem um botão para escanear a imagem. Ó, o Bitcasquite mandou a letra ali. Dá uma olhada aí, Yuri, às vezes, né? Qual é o bot de pesquisa? A revolta dos robôs. É a Muriel, é search, escreve aí no chat, exclamação, busca. Eu habilitei exclamação search, acho que eu coloquei exclamação search. O Tuco tinha pedido, ou tinha usado search, deixa eu ver. Não coloquei não, achei que eu tinha colocado. Só tá em busca, exclamação busca. Aí tem um bot que ele baixa todas as traduções que o YouTube faz automática, porque a gente seta o idioma lá direitinho. Aí o YouTube faz a tradução a transcrição do vídeo. O bot vai todos os dias lá, baixa as transcrições e alimenta o banco de dados com as novas transcrições. Com as transcrições que ele não tinha. Então ele faz isso diariamente, conforme o YouTube vai liberando as transcrições dos vídeos no YouTube. O YouTube vai... É o Google, né? O Google vai liberando as transcrições dos vídeos no YouTube. E aí tá aí, search.edios.com, e você consegue encontrar e fazer buscas por quaisquer coisas que eu tenha falado na live e que tenha sido traduzido corretamente pelo Google, né? Aí a treta é com o Google. A gente já sabe que o Google às vezes dá umas ratas aí nas traduções. Mas dá pra pegar a maioria das coisas. Pelos termos, palavras-chave, às vezes dá uma brasileirada na parada e aí ela funciona lá. Né? Nomes de empresas e tal, tem funcionado bem. Vamos seguir adiante. Essa informação aqui ela é interessante. A Ripple está considerando comprar a Celsius. A Ripple está bidando a Celsius. Eles disseram que ela está num bom momento para fazer a aquisição. Porra, cara! Vai pegar a empresa falida lá, cara. Vocês querem os assets deles, vocês querem a base de clientes dos caras, né? Seus bandos de safado. Então a Ripple não podia piorar pra Celsius, né? Não podia piorar. Vai lá e de repente é comprado porque o cara vai lá, zoou o mercado inteiro. Aí vai lá e é comprado por quem? Comprado pela Ripple. Eles disseram que tinham negado. Então, a Ripple já não tá na... Então, é por isso, NAC. Aí vai a Ripple, que tá sendo processada lá pela SEC nos Estados Unidos. Aí eles disseram... A Ripple disse que quer começar a diversificar os assets deles. E que talvez a Celsius esteja num bom momento aí pra fazer a compra. É lógico, a empresa tá falida. Compra aí por qualquer farelo de pão, né? É dose, cara. É dose. Então lá vai. Vamos aguardar. O que esses caras estão querendo aprontar? Tem muito mais coisa por baixo dos panos aí. Mas tem uma interessante, essa aqui é boa. A BlackRock está anunciando um trust spot de Bitcoin. Isso aqui é coisa grande. O bloco pode comprar a Celsius TBM? Eu prefiro que não. Mas, se bobear, é capaz de ser um meio aí da galera se desfazer da Shiba. De repente, o grupo aí que inventou de ter Shiba, pode utilizar a Shiba para comprar a Celsius. Se bobear, vale mais. Né? Eu acho que se fizer, chega lá, oferecer, do jeito que tá a coisa, se oferecer uma Shiba lá, olha o Kim, Fábio Oliva, Rodrigo RCM, olha a oportunidade. Olha a oportunidade. Trocar droga por droga, né? De repente, ó, o NAC tá aí, ó. Troca crack por outra droga. Troca uma por outra. Né?
Olha o Cyberpunk, ó. Trust significa me dá seu Fiat. Me dá seu Fiat, não, seu, não é seu carro, né? Me dá seus din-din, que eu te dou uma promessa. Que tem Bitcoin aqui. É isso aí, o Cyberpunk. É bem por aí. Né? Pro institucional, eles adoram esse tipo de coisa. Trust é uma promessa. É por isso que o nome é Trust, né? É tipo, confia em mim! Pois é. Pois é. Vai que... Coloca Nadal pra comprar a Celsius. Mano, já pensou? Já pensou? A galera abriu uma Nadal pra comprar a Celsius? Que piada. Isso vai sair em todas as mídias. Se quiser PR gratuito, PR gratuito, fácil, eu acho que é essa. É lançar uma Nadal, fazer igual os caras da Blockbuster. Fazer igual os caras da Constitution DAO, fazer igual os caras da Duna. Não precisa avisar eles. Não precisa tá combinado. Não precisa tá combinado, né? Só abre uma DAO, fala que essa DAO tá sendo construída pra comprar Celsius. E vai, cara. E vai, depois diz que não deu certo. Eu achei fantástica, Petri. Porra, cara. Eu só não sei se eu colocaria na DAO do bloco. Mas eu achei fantástico. Achei fantástico. Montar a DAO pra comprar Celsius. Cara, você vai conseguir mídia espontânea em todos os veículos. Vai sair na CoinDesk, vai sair na Cointelegraph, vai sair em tudo que é canto. Certeza. Mídia espontânea na lata. Recomendo. Recomendo. Não, imagina uma DAO liderada por brasileiros é criada para fazer uma oferta de compra para Celsius. Eu achei genial. Eu não... Cara, pra sair na mídia, é a melhor coisa pra sair na mídia. É isso, Cyberpunk. Eles querem comprar a base de usuários. É, porque ativo já era, só dívida, mas a base de usuários dos caras e trazer pra dentro da plataforma, né? É isso. Mas tem uma coisa também, viu? Ó, 2 bilhões de dívida. 2 bilhões de dívida. É, empresa que tem muito dinheiro ou muita dívida, a galera não deixa quebrar. A gente sabe como funciona, né? É, vamos falar de BlackRock. Então, a BlackRock tá aí criando para você uma grande promessa, um Bitcoin Trust Spot para o mercado. E sabe o que é mais engraçado? É que o mercado parece que gostou. O mercado parece que gostou. A BlackRock é o maior... É o maior fundo. É o maior fundo que tem no Brasil hoje. Os caras têm trilhões. Diz aqui a mídia que eles têm 10 trilhões de dólares em ativos. Essa BlackRock. Eles são muito grandes, né? Então, os caras estão vindo com um trust de Bitcoin para competir diretamente com a Grayscale. Vamos ver quais serão os próximos passos. O que a gente sabe a partir disso aqui é que os Bitcoiners... E tem Bitcoins, gostaram, né? A galera saiu comprando uns Bitcoins aí, mano. Viu que os Bitcoins aí... Ó, o Petri, Fahrenheit DAO. Já vou criar. Fahrenheit DAO, pois é. Sabe que tem um nó que volta e meia aparece pra mim, um nó na Lightning, que chama Fahrenheit. E eu não conectei nesse nó. Né? Mas esse nó aparece para mim todas as vezes que eu faço um estudo de nós para aumentar a minha centralização, para ver que nós que eu poderia conectar e tal. E esse Fahrenheit ele tem aparecido bastante. É um nó com, cara, muita conexão. Ah, vamos ver aqui, ó. Amboss. Pô, escreve, né? Não, peraí, escrevi errado. Cadê? Tem um H, né? Tem um H. Aqui é Fahrenheit 451. Os caras têm 2 bilhões de satoshis lá, de total. O maior canal que tem é de 2 Bitcoin, 200 milhões de satoshis. Menor canal de 100. Antigo até, ó. Um ano.
Média de idade dos canais que eles estão conectados, 1 ano também. Bastante ativo, ó. Os custos aqui, ó, a galera conectada nele tem um custo alto para mandar através dele e dele para os caras também. Fiat prefere que Bitcoin seja um ouro digital e não um novo e melhor dólar CF asterisco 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 com a Light Knight. O sistema financeiro Fiat prefere que o Bitcoin seja ouro digital. Talvez, muito provavelmente, faz sentido. Faz sentido, né? Eles não devem gostar muito da Lightning e falar assim, nossa, cara, a galera tá guardando, deixa a galera guardar. Deixa guardar. Deixa guardar, deixa guardar, né? Não que use, né? Se você querer começar a usar, aí a galera fica meio pá, né? Deixa eu ver, ó, os caras têm canais grandes abertos aqui, ó. São 242 canais. A galera cobra caro pra abrir com eles. Ó, tudo bem, com a Bitfinex tá, é alto aqui. Mas tem a galera que abre canal baixo, ó, Zero Fee. Também roda de boa com os caras aqui. Interessante, é um canal bom, não é ruim não. É um canal que tem uma boa liquidez, tem bastante gente conectada, esse Fahrenheit. Singapura, o canal, ó, tá no, o ranking deles é 21. Singapura. Caracas. $2 bilhões de satoshis, 20 BTC. Pois é. Porque 20 milhões de satoshis é 2 BTC. É bastante, cara. Só que assim, não é que esse cara, quando tem a capacidade total de um canal, não significa que eles alocaram do lado deles esse monte de Bitcoin lá, né? Isso aí, como o canal é sempre, como eu disse, ele é bilateral, tem fundos nas duas pontas. Tem fundos que são deles e fundos que são dos outros. No mundo ideal, os canais são balanceados 50% para um lado, 50% para o outro. Então, no mundo ideal, os canais permaneceriam bem balanceados. Então, a gente poderia dizer aqui que eles têm metade disso, pelo menos, né? Mas, tem outra coisa. Muita gente abre canais com as outras pessoas, né? Até com o nosso nó. É, tem gente que abriu o canal com o nosso nó aqui, né? Uns desconhecidos aí, foi lá e abriu o canal. E aí aumentou a capacidade total do canal. Igual a Libra do Zuckerberg, batalha se aproxima. Batalha se aproxima, concordo, Gag. E, então, não significa que eu abri um montão de canais e pus um monte de Bitcoin para abrir canais com os outros. Quando alguém de fora abre um canal com o meu nó, a capacidade total do meu nó também aumenta. Então pode ser que os caras tenham começado isso aqui com um Bitcoin deles há 1 ano atrás. E foi tanta gente se conectando nesse nó que hoje tem aí 20 Bitcoins, 2 bilhões de Satoshis alocados. Né? Não significa que é tudo dos caras, né? Não é tudo deles. É importante deixar claro, pra não achar de repente, nossa, eu achei lá o node do Tuco. E aí vi que o node do Tuco tem 30 bilhões de satoshis lá no node do Tuco. Tá? A hora que eu sei que esse node é do Tuco, eu falo, nossa, é hora de sequestrar o Tuco, né? Não é bem por aí, né? Não sequestrem o Tuco, né? É, porque não é necessariamente o Tuco ter esse valor todo do lado dele, né? É importante deixar isso claro, galera. É importante deixar isso claro. Primeiro, não sequestrem o Tuco. Né? O Cypherpunk perguntou ali, ó. Você sabe qual a diferença entre hedge fund e investment management na categoria da BlackRock? Não sei. Por que a Bridgewaters do Dalio de ser o maior hedge fund do mundo? Sabe quem talvez tenha essa informação? André Julião. Aí no chat. André Julião, se você souber explicar qual a diferença entre um e outro, dá uma luz pra gente aí no chat ou lá no Discord. Dá uma força pra gente. Eu não sei dizer. Não é meu mundo, Cypherpunk. Eu não... Essa parte não é uma coisa que eu estudo. Eu conheço superficialmente, assim. É o basics dos basics. Né? O Tuco tem 1 milhão, né?
Um milhão de satoshis. Um milhão de satoshis é fácil. Um milhão de satoshis é mais fácil. Pra mim, essa pergunta tá em russo, entendi nada. É, o Cypherpunk... O que o Cypherpunk tá perguntando, Sucumba? É... Sucumba Santander, seu nick é maravilhoso, cara. Mas o que o Cypherpunk tá perguntando é a diferença entre os tipos de fundos de investimentos que tem no mercado. Porque uns usam os termos, outros usam outros, um diz que é maior do outro. Eles adoram falar o meu é maior que o seu, né? Ainda mais que tá falando de sacolas de dinheiro. Vamos pensar em sacolas de dinheiro, né? Se não pensarem em besteira, que eu sei que o chat aí tem umas pessoas com a mente poluída. Em sacolas de dinheiro, o meu é maior que o seu, né? É sabido que o nós está em Singapura por causa do IP público. Exatamente. Exatamente. Tá? Porque ele tem um IP público e eles deixaram que o IP ficasse público. Tá? É uma... Tem uma coisa nos nós, por exemplo, os nós que trabalham só atrás do Tor são nós que tendem a ser um pouquinho mais lento. Então, se a gente olhar aqui no address, a gente vai ver que o IP desses caras aberto é esse 167, parará, 250. Tá aqui o IP. Então, é isso que diz que a máquina estaria lá em Singapura. E as máquinas, por exemplo, como o meu nó, que só tem disponível no Tor, é um nó um pouco mais lento. Né? É um pouco mais lento. O Red Fund são fundos que podem ficar vendidos ou comprados em qualquer ativo financeiro. Possuem mais agilidade em fazer market timing em momentos oportunos. E sempre com visão macroeconômica. Os caras têm liberdade para comprar e vender e ficar posicionado em qualquer lado, né? Tem mais liberdade o Red Fund. Agora, Investment Management. Quem é esse cara? O 451 é a temperatura de combustão do papel comum. Muito bom, Napa! Adorei, cara! Gostei dessa aqui. Tem uns nós muito bons. Tem um que é FUCK FM, IMF. Ou SUCK IMF. Ou IMF SUCK, alguma coisa assim. Tem o Bcash Trash. Fahrenheit 451 é tipo taca fogo no papel. Com VPN também é lento? É um pouco mais lento, sim. Acaba sendo, né? Do que o nó direto lá. É, conta muito pra reputação do nó a velocidade dele, no final das contas. Eles computam a velocidade que o nó responde. Ah, não tá aqui na primeira tela, mas tem umas com os nomes muito bons. Tem umas com os nomes muito legais. Vamos ver. Silent Bob. Esses aqui são os que estão conectados no Fahrenheit, né? Então, ó, da Breeze Wallet, ó, tem três nós da Breeze Wallet conectado com eles, de 16 milhões de satoshis aqui, há mais de um ano. Tem o Bitcaça, Diesel é uma plataforma de swap, né? E mais, OKX, The Captain, o Otto, nossa, esse cara aqui, ele é um doutor. Carlsen Otto, que ele fez um software de rebalanceamento para Light Network que é muito bom. Dr. Carlsen. Alemão, né? É o nó dele. Aqui, ó. Bcash Trash. Olha esse nó que da hora o nome. Bcash Trash. 48 bitcoins total lá. É um canalzinho de 15. Há um ano tá aberto aqui, né? Que outros aqui estão no Fahrenheit? Thunder Horse. Ele devia ser da corrida de cavalinho, né? Coin Payments tá aqui. Quem mais? Milky Way, Sagittarius A. Nossa, temos galera com cabeça no espaço. Hiperbitcoinização. Os canais da Electrum. Milky Cilia. Garlic. Tem até uma foto, um desenho aqui de alho. O cara tem um canal de alho. Eita. Coin Butler. Coin Butler. Collider. The Wall, ó, isso aqui. The Wall. E o cara faz ad. Nossa, mano. Os cara faz AD no nome do nó. Olha só onde que é esse mundo. O cara põe AD no nome do nó, fazendo propaganda da Milk Sugar. Pelo amor, cara.
Lit Services é o pessoal da Lightning Terminal, se eu pouco me engano. Só o Citadel. Esse, bom, é o nosso Citadel, né? Nosso Citadel. Pink. É, e vai, né? Não tem mais nome estranho, né? Strange. Os nomes. Strange. Nome do nó do cara. Zapdos. Zapdos. Antiga Zapdos. Banana Beats. De quem que é esse nó Banana Beats? Deve ser do Tuco, cara. Taco Bazooka. Cheese. Red Bounce. Agora com os nós menores. Aí é uma Belly. Jukebox. Cheese. Girish. Kai the Pie. Computo Ergo Sum Zero Base Fee. Ó, aqui o nó da Umbrel mesmo, ó. Da Umbrel. Um nozinho pequeno aqui, ó, de 2,5. Não sei se foram eles que abriram ou os caras que abriram com eles, mas ó, um nozinho pequeno aqui, ó. Só pra ter, né? Pra aumentar aí as conexões. Portugal Lightning. Tem uma galera de Portugal aqui, ó. Com Portugal Lightning. 9 canais, 0.15 BTC. Canalzinho de 2 milhões. Já tá mais de um ano aí, ó. Portugal Lightning. E pelo jeito sai bastante recurso pro Portugal Lightning, hein? Olha só, eles colocaram essa coluna aqui. É o que eles colocaram de taxa para quando enviar para o Portugal Lightning. Pode ver que está bem mais alto do que o Portugal Lightning com eles. Então, provavelmente, sai muito pouco recurso do Portugal Lightning para eles, para o Fahrenheit, mas esse Portugal Lightning deve estar muito bem conectado e rotear muito recurso do Fahrenheit. Tá alto aqui. Neste Nardo, esse aqui aparece pra mim direto, esse cara também. Mutatron também aparece bastante pra mim. Nakamoto ID. Quais são os últimos aqui? Só pra terminar. Banana B. Highway to Hell. BTC XBT. Ah, legal esse nome. Legal. E Medusa. Nossa, canalzinho. 16, não, tem aqui, 100 mil satoshizinhos aqui, ó. Canal de 100 mil satoshizinhos, né? Recomendado, eu já falei aqui uma vez, mas pra quem vai abrir o primeiro canal Lightning hoje, esse cara aqui é um bom canal. Tipo, não tem o canal, eu quero abrir um canal com alguém, né? Esse Ando, esse aqui, ó. Master of Pearls. Ó, ele tá fazendo onboarding de nós pra esse grupo do Master of Pearls. Cara, o que que eles fazem? Por que que ela é interessante pra você? Porque o fee, eles vão deixar zero. Eles vão deixar zero o fee deles pra você. Então, o que vier de transação que alguém te mandou e passar pelo nó desses caras, o fee é zero. Então, se você não tem um brother aí pra abrir um canal em conjunto... esses caras aqui podem ser uma coisa interessante, ó. Fazem parte lá do grupo da Plebnet. E o fee deles, ó. A gente vê aqui. O fee deles pra todo mundo que se conecta aqui, ó. O fee deles é zero. Então é muito bom pra rebalancear. É muito bom pra rebalancear. O NAC falou, olha, Investment Management é o ato de gerenciar ativos financeiros. Uma wallet Lightnight como ativo, ela está vinculado a um nó para fazer transação? Se deruba o nó, como fica as walletes? Isso, Gag, importantíssima a sua questão. Toda wallet Lightning, ela é vinculada a um nó. Tá? Toda wallet Lightning é vinculada a um nó. E você pode ter serviços... que permitem a criação de mais wallets do que aquela wallet que é o próprio nó. No caso da Lightning Network, para que as transações ocorram, os nós precisam estar ativos. Tá? Eles precisam estar ligados o tempo todo, senão não chega. Tá? É muito importante. Por que que precisa estar ligado? Porque na rede da Lightning... Ela precisa fazer uma comunicação entre essas pontas, entre as rotas, entre os nós, de mandar para um
que recebe e manda para outro, que recebe e manda para outro, e recebe e manda para outro. Tá? Então, é o que acontece. O nó, se ele estiver desligado, não é a implementação normal das wallets. Tá? O wallet vai dar erro. Normalmente, a implementação das wallets ela vai dar erro, mas no protocolo, o nó até poderia estar indisponível. Mas ela tem um... Por quê? Porque tem um tempo, quando você faz a transação, que ela é de resgate. Então, a pessoa tem um tempo para ir lá e resgatar aqueles fundos. Tá? Então, isso existe na Lightning Network. Mas, de acordo com as implementações, principalmente por causa do roteamento, é muito importante que o nó esteja ligado o tempo todo, porque senão ele não vai transacionar. Isso por causa da implementação que está sendo feita. Então, enquanto o Bitcoin, eu posso te mandar um Bitcoin e você não precisa estar com a sua wallet na internet, né, para receber o Bitcoin. Por quê? Porque quem vai fazer a conta do Bitcoin é o blockchain do Bitcoin, certo? É ele que vai recalcular as paradas e vai deixar lá parado. E tem uma rede gigante que está ativa do Bitcoin funcionando. No caso da Lightning, ela não tem um ledger como tem o Bitcoin. Ela trabalha de outra maneira. E ela, a Lightning precisa que os nós estejam conectados e operantes justamente para poder propagar essas transações e receber as transações de volta nela. Então é importante, sim. E se derruba o nó, como fica as wallets? Então, a maior parte das vezes, hoje, né, com a implementação, por exemplo, a wallet.setsforlife, que eu disponibilizei gratuitamente para vocês, né? Lá. Wallet.setsforlife. É uma wallet Lightning que está vinculada ao meu nó, mas ela permite que você crie várias wallets. Então, enquanto a aplicação estiver ligada, o site da aplicação estiver ligada, ela vai conseguir transacionar e receber porque tem uma contagem lá de banco de dados. Porque, obviamente, ela está pegando do saldo da wallet que está disponível e dividindo isso em diferentes wallets, né? Para garantir que vai ter aquela disponibilidade daquele recurso. Mas ela precisa, de qualquer maneira, o site precisa estar online lá. E aí ele pode dividir as wallets. É como manter o servidor no ar do sistema, né? Precisa sempre estar... você está conectado. Ah, e se eu desligar, eu perco? Não, você não perde. Você não perde, mas você fica sem a capacidade de transacionar. Tá? Basicamente é isso. Bom, vamos lá dar continuidade então aqui no nosso bate-papo. Essa notícia é até relacionada, né? Então, BlackRock abre um novo hedge fund. Ripple disse que quer comprar a Celsius. E o Sam, tadinho do Sam, ele andou escrevendo que ele está desapontado porque outras empresas do mercado não saíram fazendo bailout como ele fez com algumas empresas do mercado. Né? Até o próprio CZ, lá da Binance, disse que ia fazer bailout das empresas e não fez. Aliás, não é que não fez. Eles disseram aqui, de acordo com a Decrypt, que eles vão fazer um anúncio muito em breve, porque eles estão ainda fechando muitos deals. Tá azul, né? Tá azul. Ele tá fechando muitos deals e que eles não anunciaram. E que muito em breve a Binance vai anunciar todos esses deals que eles estão executando. Então, as notícias da Binance, elas vão chegando aí, né? Só que o Sam mandou uma mensagem aí, falou, eu tô triste aí, porque, pô, cara, só eu gastei quase um bi aí, mano. Pô, gastei um bi, cara, salvando as empresas ruins do mercado aí que fizeram caquinha. E, pô, foi 750 milhões. 750 para um bi tá ali, né? Foi 750 milhões. E sozinho. Né? Eu não quero ser o herói sozinho. Eu quero mais gente aí, pô. Né? Pois é. Que mais?
O Gag perguntou, se o nó da Lightning não ligar mais, os satoshis ficam congelados forever? Não, Gag, você pode mandar de forma unilateral, fechar o canal. E aí quando você manda fechar o canal, o blockchain do Bitcoin, ele vê o saldo que tinha nas duas pontas e manda para as wallets on-chain, tá? Aí vai para a wallet do Bitcoin, então devolve. Então assim, se... Ah, o canal tá... O cara deixou a máquina desligada, a máquina tá inoperante. Tá travado, eu não consigo mandar nada pro canal do cara. E é horrível, porque não tá roteando. Então, se passar uns dias lá, o sistema não, o cara não ligar a máquina de volta, não voltar o sistema, tudo, você pode mandar fechar o canal. E na hora que fecha o canal, ele contabiliza qual o saldo residual para cada uma das partes, faz uma transação on-chain e o próprio blockchain do Bitcoin libera os saldos aí para as duas pontas fora da Lightning Network. Né? Funciona assim. MailChimp, treta. MailChimp, treta. Presta atenção. Olha o que está acontecendo no mercado aí com as empresas não cripto em relação às empresas cripto. A MailChimp começou a fechar contas de empresas que tenham quaisquer relacionamentos com criptomoedas. MailChimp, para quem não sabe, é um sistema de envio de e-mails. Então o pessoal faz muito mailing list através do MailChimp. Eles fecharam a conta da Decrypt, deste site que eu uso todos os dias para coletar informações. Né? Todos os dias. Os caras simplesmente fecharam a conta e, pior, não permitiram nem... Presta atenção. Não permitiram nem sequer que eles entrassem para poder fazer backup das contas e das listas de e-mails que eles tinham lá cadastrados. Mas não foram só eles, não. A Messari também sofreu com fechamento de conta da MailChimp recentemente. A desculpa da MailChimp, deixa eu achar aqui o que a MailChimp está falando. Aqui, ó. A MailChimp falando que, olha, a gente não pode permitir que empresas envolvidas na venda, transações, trade, exchange, armazenamento, marketing ou produção de criptomoedas, moedas virtuais ou digital assets, não pode permitir que essas empresas estejam na plataforma. Eles devem ter feito alguma mudança nos termos de serviço dos caras e saíram fechando as empresas de todo mundo aí. Tá, parece que faz umas semanas aí que a galera tá vindo pro Twitter reclamar que a MailChimp tá fechando as contas. Então assim, galera, se você tem um site, se você tem uma empresa cripto no Brasil, usa a MailChimp, presta atenção, faça pelo menos backup e tenha um plano B, faça backup de todos os e-mails que estão lá, tenha um plano B, para o caso da sua empresa ficar a ver navios aí, caso a MailChimp te sacaneie e resolva fechar o teu acesso às suas contas aí, seus e-mails e tudo que você tem. É chato pra caramba. Gag falou, mas e os proprietários das wallets Lightning que não tem nó, não tem como sacar? Não, Gag, porque assim, o nó a Lightning, assim como o Bitcoin ou mesmo a Lightning, elas foram projetadas para você, você ser o dono do seu nó e da sua criptomoeda. Assim como se você usar uma wallet custodiada, significa que essa criptomoeda não é sua. Por exemplo, a Zibid. A Zibid tem uma ótima usabilidade, mas é uma wallet custodiada. Se a empresa resolveu fechar todos os canais e sumir com todos os satoshis de hoje para amanhã, todo mundo que tinha satoshi lá vai ficar a ver navios, né? Então, por isso que eu sempre reforço que quando você deixa o seu Bitcoin numa wallet custodiada, você fica na dependência da pessoa que está guardando o Bitcoin para você. Esse que é o problema, né? Idealmente, para você ser autônomo nesse universo cripto, as pessoas deveriam rodar os seus próprios nós.
Então isso é muito importante que aconteça. Lembrando também o porquê de existir a Lightning Network. A Lightning não é uma rede que... A proposta da Lightning Network é uma rede de pagamentos. Ela não é uma rede para você guardar grandes valores de Bitcoin e largar lá. Não é para isso, né? É uma rede de pagamentos. É uma rede que você vai pegar um Bitcoinzinho que você tem, vai colocar na Lightning para poder pagar uma pizza, por exemplo, lá na pizzaria do Rodrigo, na Moraes, da pizzaria Moraes, lá na Brigadeiro. Você vai lá, paga uma pizza na hora, vai, paga uma lojinha que tá vendendo alguma coisa em Bitcoin, você vai lá e paga, tal. Então, você coloca o recurso na Lightning e sai usando para pagar. Você não coloca grandes, você não vai colocar 2, 3, 5 mil Bitcoins direto alocados na Lightning. Porque é como uma carteira, é para fazer pagamentos mesmo, né? Não é para guardar. A ideia é que não se guarde, a não ser que você tenha seu próprio nó. Que aí você está guardando, na verdade, no seu nó, né? Se você fechar o canal, ele volta para a tua wallet, né? É esse que é o processo. Então, idealmente, quer dizer, o processo foi feito para que as pessoas tenham a capacidade de rodar seus próprios nós e terem a sua própria autonomia. A Ledger e a Trezor são wallets custodiadas? Não. Guardou na Ledger. Guardou na Trezor. Ela está guardada na sua chave privada com você. Com você. Tá? São wallets que a gente chama de não custodiadas. Ou, um termo que o pessoal também usa no mercado, wallet de autocustódia. Tá? Autocustódia. O Tuco mandou ali, Ed, no caso... Caso o nó feche um canal Lightning e outras pessoas tenham feito uma carteira no LN Bits conectada a esse nó, o que acontece com o saldo delas? O saldo delas vai ficar bloqueado, tá? Vai ficar bloqueado até que a empresa abra um outro nó, outro nó, e coloque no ar de novo, ela volta, porque a LN Bits está guardando esses saldos em banco de dados, tá? Ela vai guardar em banco de dados. E aí a empresa, quem está fazendo a custódia, vai devolver o saldo dessas pessoas. Tem que devolver o saldo das pessoas, de pegar e mandar de volta para as pessoas. Tem que olhar no banco de dados e mandar o Bitcoin de volta para essas pessoas na Lightning Network. Caso ele não queira mais, não queira mais usar o LN Bits, queira tirar, sei lá, fazer alguma coisa, aí ele vai pegar, olhar no banco de dados, ver quem tem o quê, e mandar esses valores pela Lightning Network para a pessoa e ir fechando as contas das pessoas, tá? Esse que é o processo. Porque na LN Bits, realmente, ela fica vinculada ao nó da pessoa que está rodando. A LN Bits é muito louca, porque ela é meio federada. Por exemplo, você pode subir uma LN Bits sua, Tuco, que está conectada... Aí você sobe a LN Bits. Aí você fala que o seu software da LN Bits vai utilizar a estrutura de wallet de outra LN Bits. Isso é muito louco. E aí você vai ancorando LN Bits em LN Bits. Isso é muito louco que ela faz. Né? Putz, ó, isso mesmo. Segurança em primeiro lugar. Depois que acontece algo ruim, já era. As pessoas têm que ter autonomia. O Bitcoin foi criado para que as pessoas tenham sua própria autonomia. A partir do momento que você confia essa segurança a alguém, aí você fica sujeito ao que a pessoa tá. Os sats não vão para o saldo do Bitcoin, não das pessoas. O Tuco, não. Quando fecha o canal, é o canal do nó. Os sats, todos os sats que estão alocados naquele nó, voltam para a wallet off-chain do nó. Não para a wallet off-chain das pessoas. Até porque todas essas wallets da Lightning, elas não sabem qual que é a wallet off-chain da pessoa. Ela não sabe. Tá? Então, ela volta pro nó do dono do nó. Ela volta pro dono do nó. Vamos ver a próxima aqui. Deixa eu só atualizar que eu saí da tela aqui. Bom, o que mais? Elliptic está desenvolvendo uma ferramenta nova para tentar traquear
Você já usou o Samurai Ronin Dojo pra rodar um nó? Eu tenho um nó do Samurai Dojo rodando, André Julião. Eu tenho, eu rodo. Já até mostrei na live. Tem uma live que eu mostrei como que funciona. E eu tenho ele rodando. Primeiro eu mostrei na live como que funciona ele no desktop. E eu tenho um nó Samurai rodando direto. Então todo o recurso que cai... Ah, você tá falando... Desculpa, vamos lá. Eu tenho o software. Eu não tenho o hardware deles. Saca? Porque eu tô ligado que eles vendem lá. Eu sei o que... caiu a ficha. Você tá falando do dispositivo que eles vendem, que é a caixinha deles, que já é o mixer, o CoinJoin, com o Samurai Dojo, com o Dojo inteiro instalado. Lá no site deles tem, né? Eu não tenho o hardware deles. Então, eu não tenho o hardware. Imagino que seja. Mas eu não tenho o hardware deles. Eu rodo o software no meu hardware. E no caso, tô rodando através do Umbrel. Eu rodo no meu nó Lightning. Né? Então, o software é o mesmo. Dá pra rodar no notebook. Dá pra rodar... Se tiver um notebook velho, dá pra instalar no notebook velho. Dá pra você ter só o Whirlpool rodando no desktop. Vejo como ótimo a Light Night. Os usuários precisam dessa informação. Qual o valor médio que tem sido recomendado para o wallet custodial Light Night? Um satoshi. O positivo da Light Night é o fortalecimento da L1 com incentivo à ampliação dos nós. Concordo contigo, Gag. Não existe limite ou um saldo. Não tem. Não tem. É quando você fala, putz, eu vou deixar na minha wallet da Lightning $10. Por exemplo, a wallet da Lightning que eu faço sorteios, como é uma wallet que está online, que está lá na wallets. Na wallet do Sats for Life, e está online, e eu não confio, eu deixo lá, tipo, tem 100 satoshis lá. Aí eu tenho mais alguns satoshis, aí eu tenho mais satoshis no meu nó. E tenho mais alguns satoshis na minha wallet da Blue Wallet. Então, todos os dias, quando eu vou fazer o sorteio, eu tiro da minha Blue Wallet, mando para Sats for Life, que nem eu fazia com a LN Bits antes, né? A wallet é dos caras. Eu prefiro ter comigo, né? Do que deixar na mão dos caras. Então eu mando lá pro site, pra wallet, só o que eu vou fazer o sorteio. E aí eu faço o sorteio e a pessoa saca pra wallet dela. Então assim, não tem um número mágico. Você fala, putz, tô confortável em deixar $10. Tô confortável em deixar $1. Cara, $1 é 1.000 satoshis, cara. Então, 2.000 satoshis. Da Lightning para o usuário sem nu fica dependente de algum servico que rode um nu para receber via Lightning. Feche um CLUL e então mande um chain para a pessoa que queira sacar da Lightning @edostv. O off-ramp da Lightning, o usuário que não tem o próprio nó fica na dependência de alguém. Sim. Fato. Super fato. Na dependência, sim, da pessoa que roda o nó. Sempre. Tá? Inclusive da custódia. Tá? Inclusive da custódia. O nó, o Satoshi que ela tá transacionando pra lá e pra cá, embora a plataforma diga que é dela, da pessoa, na verdade tá no nó da plataforma. A plataforma é a dona daquele Satoshi. Então tem uma questão ética aí, né? Se a plataforma sair do ar, como que fica? A plataforma fechou, deixou de existir. E aí? Né? Como que fica? Né? Teve um bug, a plataforma pode ser hackeada. E aí? Né? Pra onde vão esses satoshizinhos aí? Então nunca deixe, principalmente pra plataforma online. Inclusive eu falei na Sats for Life, cara, se você usa Sats for Life, pra entender como funciona a coisa. Não vai deixar grandes recursos lá, porque, cara, é um nó que tá lá. Né? Off-ramp significa sair da Lightning pro Bitcoin ou sair da Bitcoin pra moeda fiduciária. Só pra que eu não entenda o termo. Ah, eu mesmo não conheço. Off-ramp da Lightning para usuário sem nó fica dependendo de... O que a gente chama de off-ramp, que é sair da Lightning para o Bitcoin. Então, se você é um usuário de wallet custodiada, você tem a Zibidi,
tá? Você tem a Zebra, tem uma wallet na Blue Wallet. Tem uma wallet qualquer que são essas que facilitam a vida aí. E você quer transformar o Bitcoin da Lightning, aquele Bitcoin da Lightning, num Bitcoin, na sua wallet on-chain, sua wallet Bitcoin, como que funciona? Você vai precisar de um terceiro que vai fazer essa conversão. Então você vai mandar o Satoshi para alguém e esse alguém vai mandar Bitcoin dele para sua wallet, tá? Então aí é assim que funciona. Mesmo a gente que tem nó rodando, às vezes o canal fica cheio. E aí eu quero zerar o canal, eu quero tirar recursos do canal. O que eu tenho que fazer? A gente faz o que a gente chama de loop in, o swap. É um swap, né? É um swap in, swap out, ou loop in, loop out. Eu vou mandar daquele canal que está cheio de Satoshi, e eu não quero aquele canal com tanto Satoshi. Não está desbalanceado. Eu vou mandar Satoshi para uma empresa, ou um sistema, né? Na verdade é um sistema. Por exemplo, loop. Eu vou mandar Satoshi para esse sistema e esse sistema vai me mandar Bitcoin na minha wallet on-chain. Então, sai da wallet da Lightning e volta Bitcoin na wallet on-chain do Bitcoin. Né? E eles cobram uma taxa. Cobram uma taxinha para poder fazer isso. Então, sempre tem swap in e swap out. Tem uma taxa. Ah, eu quero fazer swap in. Não tem problema. Você vai mandar Bitcoin on-chain para a pessoa e ela vai te mandar Satoshi na rede da Lightning. Quero fazer um swap out, um loop out. Vai mandar Satoshi, vai mandar Bitcoin na Lightning e vai receber na rede on-chain. Como precisa de alguém, porque o Bitcoin não sai sozinho da rede da Lightning. Quando você abre o canal, esse Bitcoin fica bloqueado no canal. Você abriu o canal tá lá aberto com os Bitcoin travando, tá lá travado no canal. Não aumenta, não diminui, não é flex, não saca nada. Você pode abrir o canal ou fechar o canal, e aí fechou o canal, o residual dos bitcoins vai para um para cada wallet, né? Você pode só abrir ou fechar. Essas wallets custodiais ficam vulneráveis a KYC? Nem sempre. Tem algum site com categorização de privacidade desses provedores? Se você pega, por exemplo, a Blue Wallet, você abre uma wallet Lightning lá, não tem KYC. Pega a Zibid, não tem KYC. Apesar que a Zibid ela pede um e-mail, né, para poder logar. Mas a Blue Wallet nem e-mail pede. Tem mais um monte. A Moon eu acho que faz KYC. Não tem. A Bipa faz KYC. A Zap, eu não tenho certeza da Zap. Eu não tenho certeza da Zap. A Bitcoin Lightning Wallet não faz KYC. A Wallet of Satoshi não faz KYC. E essa é a mais fácil de todas. Mas a Zibri, ela é legal porque além de não fazer KYC, você logar lá com uma conta de e-mail, ela te dá uma gamer tag que é um endereço igual o Sats for Life. Se você quiser mandar um Satoshi para edios@satsforlife, eu vou receber na minha wallet. Porque tem esse sisteminha aí que deixa você usar um nome de e-mail, né? Como se fosse um nome de e-mail para poder mandar o Satoshi. Mas não são todas, não. É uma ou outra, viu, Gag? É uma ou outra que faz KYC. O resto, nada, de boas. A Blue é só instalar e sair usando. Zibri também, só instalar e sair usando. Né? As duas são ótimas wallets. Né? Eu uso as duas aqui todos os dias praticamente. Eu uso mais a Blue Wallet. Uso mais a Blue Wallet, que agora a minha Zibri, eu sequei a Zibri e tô com mais recursos na Blue Wallet agora. E eu tô usando a Blue Wallet porque eu consigo conectar a minha wallet do meu nó na Blue Wallet. Então eu importo ela para Blue e aí eu posso usar. E também na Blue Wallet eu posso trazer a wallet do Sats for Life, a wallet do Morning Crypto, também está na minha Blue Wallet. Então, cara, a Blue Wallet ela é muito legal. Porque você pode importar várias wallets Lightning de diversas fontes diferentes. Então eu tenho a wallet do nó, a wallet que eu uso para fazer transferências e tenho a wallet do Morning Crypto, que é do Sats for Life. Então, eu fui lá no LNBits, tem uma funcionalidade lá de colocar tem um widget lá de wallet, alguma coisa assim, eu não lembro o nome que usa lá. E aí eu adicionei, fui lá com a Blue Wallet e dei uma pistolada no QR Code e ele importou, porque ele tem duas lá. Você quer administrativa ou quer só watch only? Né? Para a empresa isso é ótimo.
Vamos supor, por exemplo, o restaurante do Rodrigo. Aí ele quer colocar os funcionários para poder receber o pagamento ali. Ele não quer, ele não quer que a pessoa tenha a possibilidade de sacar o pagamento na Lightning. Mas ele quer que os funcionários, de repente, possam só cobrar na mesa da pessoa. Então, olha só que louco. Você pode ter a tela administrativa da LNBits no caixa, lá na frente de caixa. Os celulares dos funcionários podem ter Blue Wallet com a versão Watch Only, que ela cria invoice. Então, na hora, ela só vai mostrar para o usuário, vai criar o invoice no valor, mostrar para a pessoa. A pessoa vai pistolar o QR Code, pagar e vai cair lá no caixa, na tela do caixa. Porque na tela da pessoa ela não consegue sacar e sacanear, por exemplo. Então, para lojinha, sim, isso é bem bacana. O que mais ali? Deixa eu ver o Cypherpunk escreveu. Essa parte de manter os saldos dos vários usuários interagindo com aquele nó é algo parte da implementação da Lightning ou é algo custom de cada wallet? Custom de cada wallet, Cypherpunk. Isso é aplicação. Seria Layer 3. Tá? É Layer 3. O protocolo é uma wallet on-chain e os diversos canais que tem abertos. Tá? A Lightning ela funciona assim. Aí as pessoas começaram a criar aplicações em cima, né? Falando, ah, você tem tanto de saldo na Lightning, então ele monta a aplicação em cima que consome esse saldo da Lightning através de APIs, né? E aí mantém banco de dados a continha, né, do saldo dos usuários. E aí a aplicação, ela responde como se fosse a Lightning, mantendo e atualizando os saldos e garantindo que aquela transação é para acontecer. Porque é criptografia, né? De um lado para o outro. Ah, mas isso a gente pode chamar de camada 3. É camada de aplicação mesmo. Ah, então você tem o Bitcoin. O Layer 2 é a Lightning. Esses caras são aplicações em cima da Lightning. Inclusive para poder distribuir wallets custodiadas para usuários. Vender nome de domínio. Sei lá, os caras têm uma porrada de coisa que construíram em cima. Então, isso é Layer 3 para lá. Aqui me perguntou, Ed, e o uso da BitPay Server? Tem um projeto em Geri que usava. Legal. Mas é nesse lance do usuário conseguir receber e não sacar. BTC Pay Server. Eu gosto do BTC Pay Server. Eu acho que ele tem uma estrutura mais parruda do que o LNBits. O LNBits é super simplão. Não tem nem senha. LNBits não tem nem senha. Mostrei para vocês aqui. É o link. Você guardou o link, você caiu na sua wallet. Né? Aí o que eu fiz, por exemplo, eu peguei da minha wallet da LNBits, que não tem nem senha. É um link para você abrir no browser. Importei a wallet para minha Blue Wallet. Aí na Blue Wallet tem senha para entrar. E aí eu manipulo a wallet da LNBits pela Blue Wallet. E aí funciona como se fosse, tá lá. É a wallet que tá lá direto, né? E aí tem senha no celular. Então, se eu sair pra rua, eu uso a wallet com senha. O BTC Pay é uma estrutura mais complexa para fazer o pagamento. Mais complexa. Inclusive, você faz invoice. Você tira invoice com ele, né? Não é tipo, apaga aqui. Não, você cadastra os produtos, lança os produtos para fazer um invoice do produto lá. O cara vai lá, paga com o Bitcoin e tudo. Ele é bem mais complexo. Esse lance do usuário conseguir usar apenas receber e não sacar. Eu não lembro. Cara, eu fucei, mas não foi tanto assim na BTC Pay Server. Eu tô tentando lembrar. Se na parte da Lightning... Eu tenho o BTC Pay Server instalado aqui, conectado no meu nó. Mas ele... Não lembro como que funciona para funcionários. Para funcionários poderem fazer. Não lembro. Sim. Não lembro. Porque ele não vai. Ele não é uma coisa como faz o LN. Eu não sei se ele tem como o LNBits faz, que ele cria uma wallet tipo Watch Only. A LNBits permite isso, uma wallet só Watch Only, que não dá para sacar, ela só cria invoice. Ele permite isso. E aí você importa essa wallet para Blue Wallet, por exemplo. Agora, não lembro se o BTC Pay Server tem essa funcionalidade como a LNBits tem.
Ele falou, mas lá eu escaneava o QR Code e a atendente colocava o valor. Não era o invoice com o valor. Ah, então eu não lembro. Não lembro, Kim. Não lembro. Eu preciso abrir depois o BTC Pay Server e aí eu te falo, tá? Aí eu abro depois, aí eu olho direitinho e vejo se tem essa funcionalidade aí. É porque eu sei que o BTC Pay Server, ele tem a funcionalidade de frente de caixa. É fato. Ele faz invoices, ele é bem complexo para pagamentos, né? Ele tem muitas funcionalidades. Ele tem, inclusive, vários aplicativos que você instala no BTC Pay Server, assim como na LNBits, para fazer frente de caixa, para fazer ATM, para fazer invoice, para fazer um monte de coisa. Mas eu não lembro de cabeça a funcionalidade dessa... Eu fui mais a fundo na LNBits do que no BTC Pay Server, porque ele é complexo, ele é chatinho, tem que criar conta, tem que entrar com usuário e senha, tem um monte de coisa lá para poder usar. Mas acredito, sim, que você chegava lá e escaneava o QR Code, porque ele tem a frente de caixa, a pessoa só coloca o valor, ele gera o QR Code, você vai lá, pistola e tá pago. Porque tem. Essa funcionalidade eu sei que tem. Né? Eu vou ficar aí, FK. Beleza, bom final de semana, Cypherpunk. Se não voltar, né? Se não voltar. Legal na live é mostrar a evolução da Lightning, como está crescendo em volume, etc. De vez em quando eu mostro os números aqui de crescimento. A gente viu um relatório aqui, Gag, esses dias. Um relatório da Lightning. É, mostrei na live. Deixa eu até tentar resgatar aqui. Foi essa semana. Não foi? Quer ver? Foi... Dia 9, deixa eu ver. Cara, foi um relatório da Lightning, que eu acho que foi sexta-feira passada. Deixa eu ver se não foi sexta passada. O estado da Lightning Network, tô resgatando aqui pra vocês, ó. Eu trouxe aqui o... Vou até pôr na tela aí, ó. Esse relatório aqui, volta e meia, toda vez que tem relatórios, que tem atualizações e tal... Eu trago matéria da evolução, mostrando que tá, pô, tá aumentando 410% ao ano, né? Do ano passado para cá e tal. É o QR Code direto deste relatório em específico. Mas eu mostrei na live da sexta-feira passada. Faz exatamente uma semana que eu mostrei esse relatório. E a gente foi no detalhe aqui, no detalhe do relatório. Aqui a gente percorreu o relatório todinho. De vez em quando eu passo, sim. É, pô, eu acho super importante, é muito legal. Tem mais perguntas aí? Se uma carteira Lightning custodial é L3, como é que ela se comunica com outra custodial de outro nó? Através das aplicações... Cara, essa parte ela é muito legal, Gag. Puta, essa parte é muito legal. O que acontece? As custodiais, elas têm uma implementação que segue um protocolo. Tem diversos protocolos aí que estão sendo construídos na Lightning para criar padrões de comunicação entre as coisas, né? Então, o que que acontece? Quando você manda uma transação pela Lightning e ela passa por uma aplicação, a aplicação vai transformar essa transação numa transação dentro da rede da Lightning, vai mandar para o destino, aí vai bater lá no destino. Se o cara estiver conectado com uma outra aplicação Layer 3, olha só que louco. A aplicação Layer 3 faz com que a transação caia para o Layer 2 local. A transação é enviada via Layer 2 para o destinatário. Quando cai no nó do destinatário, ela fala com a aplicação Layer 3, que está tomando conta daquele nó, e entrega na wallet Layer 3 do cara. Tem todo um protocolo para que isso aconteça. Tá? Inclusive de comunicação entre elas, tem troca de chaves, tem uma porrada de coisa para isso acontecer, para ficar transparente para o usuário. Cara, isso é muito legal, mas é a inteligência da aplicação do Layer 3 que se comunica com o nó no Layer 2 e aí ele faz essa mágica acontecer para o usuário. A Kim falou, Ed, já viu que esse lance da LN rola um interesse no bloco? Sim, você tinha comentado fazer uma semana de Lightning. Pretendo fazer uma semana de Lightning, sim. Eu só não estou conseguindo arrumar
Porque eu tô com muito trampo. Doido para Molusco ganhar e o Fiat brasileiro. Não tô conseguindo parar pra organizar nada para mais. Para migração em MPOG Champ para BTC e Light Night. Ah, eu não sei quem vai ganhar, cara. Eu quero que eles não me encham o saco. Pô, mano. Ai, velho. Eu quero que ele... Não só a mim, né? Eu quero que eles não encham o saco da população, velho. Porque a caca toda é que independente de quem ganha, parece que os caras estão num clubinho e a gente tá aqui só... Ah, é ele, é o outro, é não sei o quê. E, porra, cara, os caras já me ferraram o suficiente na vida. Não importa quem, né? Não importa quem. Já me ferraram o suficiente, eles, os amigos deles e os caras deles todos lá e tal. Então, assim, eu não tenho paciência pra esses caras não, cara. Na minha opinião, sincera mesmo, eu não consigo acreditar... E eles realmente são uma oposição do outro. Eu não acredito. Não acredito. Depois que eu vi aquela foto no mesmo avião, que tinha Dilma, Sarney, Collor, Fernando Henrique. Esses caras tudo aí, né? Lula, junto. Esses caras tudo junto. Sorrindo. Tirando foto dentro de avião, viajando junto, ah, mano, na boa. Aécio tretando com Dilma, aí lá dentro do Congresso, dando tapinha nas costas, contando piadinha e tal. Maluco, essa treta toda é só na nossa frente, cara. Essa treta toda é na nossa frente. É pra população ficar tretando aí, os caras lá estão tudo tomando chá junto, achando um jeito aí de ferrar a população de novo. Então, assim, meu trabalho na vida, que já não vai ser tão longa assim, mas meu trabalho de vida agora é fazer com que o maior número de pessoas possível possa conhecer o Bitcoin, possa conhecer ferramentas de descentralização, para que elas tenham sua própria autonomia e possam exercer o resto que falta da sua liberdade. Porque a gente está caminhando para um lugar ultra obscuro num futuro próximo, onde esses caras estão tentando colocar vigilância massiva em cima da gente e que a gente vai ter que se defender usando criptografia. A gente vai ter que se defender usando criptografia e vai ser com o Bitcoin, vai ser com messengers, vai ser através de descentralização. Então, cara, é a última coisa que eu me propus a fazer nesse tempo da minha existência aqui na Terra. É ajudar o máximo de pessoas a terem sua autonomia, usar ferramentas que ajudem real na vida delas a se livrarem um pouquinho mais do que os governos, os estados estão fazendo com a gente, que é palhaçada. É porque não dá, cara. É palhaçada que os caras... Bebendo pinga, no caso, né? Muito, muito provavelmente bebendo pinga. Que chá. Imaginando que os caras estão lá tomando um chazinho. Tava chazinho. É pinga mesmo, né? É pinga mesmo. É isso aí. A parada é essa, cara. A gente tá... É uma treta aí que a gente tem que se resolver sozinho, assim. Não vai ter ninguém pela gente, não. Não vai ter ninguém pela gente, não. Esses caras vão querer sacanear a gente mesmo. A gente tem moeda única? Não acredito em moeda única, Natan. Não acredito. Eu acredito, ó, em diversidade em todos os níveis. Eu não acredito em moeda única. Eu acho que o Bitcoin ele tem um papel muito claro, não tem concorrente e até o momento não apareceu um concorrente para o Bitcoin. Agora, moeda única eu acho muito difícil. Acho muito difícil. Eu acho que sempre existem microversos de realidades de pequenos grupos, pequenas comunidades. A própria Palma, moeda... moeda social que existe no Brasil. Há quanto tempo existe a Palma? O Brasil tem mais de uma centena de moedas sociais, né? Então, assim, eu acho diversidade. Acredito que haverão os pontos de swap, as bridges entre as diversas moedas e que elas vão acabar coexistindo, né? Mas eu acho que a principal mesmo, como papel que o Bitcoin tem, não tem ninguém no mercado. Nem dos países? Não, impossível. Não acredito. Cara, ó, olha só, Natan. Você consegue imaginar algum cenário em que
a Rússia, a China e os Estados Unidos compartilhem da mesma moeda e sistema financeiro, sem querer um sobrepor a soberania sobre os outros. Olha o que a Rússia está fazendo com a Ucrânia, o que a China faz com Taiwan. Qual a chance? Né, o NAC até botou, qual a chance de... Só falando desses três, China, Rússia e Estados Unidos. Aqui na Europa, até entendo, é um tipo de pensamento muito bairrista e comum entre os caras. E o euro? O euro não funciona. A gente sabe que o euro não funciona assim como uma moeda única. Mas qual a chance dos caras? Falar assim, não, eu tenho o meu país e eu... Né? Não. Os políticos abrindo a mão da impressora, né? Não vão abrir mão da impressora nunca. Quero uma moeda única pra Ursal. Moeda única pra Ursal. Ai, meu Deus. Caraca, mano. Pois é. Né? Se tem uma moeda única que vai ter aí no mundo, que você pode apostar, é bloquito, cara. Não vai ter. Já disclaimer, não vai ter. Não adianta, não é bloquito. Tira o cavalinho da chuva, não vem com historinha pra cima não, é piadinha. É pra mim, ó. E essa aqui é pra Ursal do Fábio também. Pronto, né? É, mas não tem chance não. Não tem chance. Essa coisa de, ah, é moeda única. É um mundo único. É um governo único. Isso aí, cara, é só perda de tempo. É gastar energia com um assunto que, cara, é viagem na maionese, é viagem. Os caras estão em Nárnia. Os caras que acham realmente que vai ter uma moeda única, um governo único, e que esse governo único vai controlar todo mundo. É Nárnia. Isso é Nárnia. Não, não tem, cara. É só, quando acontece isso, eu sempre penso, imagina o Biden e o Putin e o presidente da Coreia do Norte e o da China dando as mãos e falando, ok, nós entramos num acordo agora e a gente vai imprimir uma moeda única. Cara, não tem a mínima chance disso acontecer. Mas não... Sempre vem isso, Ursal dólar, vai ter Ursal, dólar Ursal, Iraque e Palestina, boa teta direita, boa, né? Não é Narnia, é realidade. Pois é, Israel, viveremos, né? Na WB-verse, utilizaremos a WB-400. Não é Narnia, é WB-verse, né, WB-400, pois é, também tem esse caminho, né, pode ser que vá por esse lado, né, a gente não pode, né? Estamos em DEFCON 3. Ninguém fala sobre isso, né? De probabilidade de guerra. Ah, isso aí eu acredito, André. Isso aí é verdade. Isso aí é o que a Rússia está fazendo com a Ucrânia e o que a China está se mobilizando ali em Taiwan e o que os Estados Unidos estão fazendo para provocar todo mundo. Meu amigo, pode ser que venha sobrar para meio mundo, literalmente, né? Aí o pessoal começa a pensar, pô, a gente não tá nem cuidando da Terra direito, de repente Marte passa a ser uma coisa mais agradável. Fala, nossa, mano, eu quero ir pra Marte, velho, por favor, Elon Musk, me leva pra Marte. Porque aqui, meu amigo, a coisa tá, né? Os caras, pô, fala assim, dois botão que os caras apertam lá, é metade do planeta vira paçoca, né? O Biden como diplomata é um excelente ex-piloto, Tuco. Pelo amor de Deus, imagina botar o Biden numa aeronave hoje. imagina o Biden. Cara, o Biden não deve conseguir pousar um aviãozinho de papel, cara. Né? Imagina. Como um ex-piloto, acredito. Como um ex-piloto, eu acredito. Né? Pro Biden subir no avião, cara, do jeito que tá, cara. Nossa, velho, ele sobe no avião errado se subir, né? Ela tem que pôr uma esteira lá pra subir no avião. Coisa tá feia ali com o Biden. E é esse cara que tá lá doidão
comandando uma da maior economia do mundo e arrumando treta pra tudo que é lado, cara. Ele vai cumprimentar o avião. Não, ele não vai cumprimentar o avião. Ele vai apontar onde está o avião pra onde as pessoas devem se dirigir. Não seja maldoso, Fábio Oliva. Não seja maldoso. Nós sabemos, ele não tá, não é, vai cumprimentar. Ele está apontando para o avião, não é? Ele aponta para a porta do avião. Não é que nem, cara, as comissárias de bordo fazem isso direto. Elas não apontam para o lado que vai o avião. O cara que está sinalizando para o avião, né, para fazer a manobra, estacionar, posicionar, também. É a mesma coisa, é que o Biden, como ele foi piloto muitos anos, de repente ele tem essa experiência. Então ele acaba apontando, fazendo a sinalização de bandeira. Quando eu era escoteiro, eu fiz sinalização de bandeira. Tá? Aprendi a sinalizar com bandeira e tal. A gente fazia em acampamentos, a gente fazia em morros distantes assim. Tinha que passar mensagem só com sinalização de bandeira de um lado para o outro, né? De duas montanhas em separado assim, só fazendo sinalização. Eu aprendi a fazer isso. Fiz bastante, diga-se de passagem. E aí o Biden, de repente, ele é muito acostumado. É só isso, a galera acha, né? Fica fazendo piada. Que maldade ficar fazendo piada com o Biden. Né, o cara? Imagina errando o aeroporto na hora de pousar. Vai, André Julião, tô contigo. Vai ser uma década muito difícil, principalmente pelo que eles fizeram pré-pandemia. A situação é que nesse cenário de estagiflação, os políticos tendem a ver com boas soluções, tipo Argentina com as Ilhas Malvinas. Puta gague. Pois é. Nessa, o que acontece, né? Isso, a treta toda, eles usam de desculpa que, nossa, foi a pandemia que trouxe o caos e a gente precisou sair imprimindo. Não foi. Quem lembra 2019, as quantidades de trilhões que os Estados Unidos estavam imprimindo, eles estavam fazendo 500 bilhões a cada 15 dias. Você já foi à Lua? Antes da pandemia chegar, cara. Já se falava disso, desesperadamente, os economistas falaram, mano, o que esses malucos estão fazendo, velho? A gente já sabia que era o caos. Aí veio pandemia, agora tudo é desculpa. E aí, por culpa de arrumar desculpas pra pandemia? Ah, cara, olha a Argentina, como eles são criativos. Colômbia, na criatividade linda da Colômbia, eles acharam que colocar uma taxa por inatividade dos saldos nas contas bancárias era uma boa ideia. Deixou o dinheiro parado em banco é taxado. Olha só que ideia. Você acha que os caras não vão fazer isso com a CBDC? No Brasil, nosso querido Banco Central mandou para o BIS a estrutura da nossa CBDC brasileira, já dizendo que ela terá um mecanismo para evitar corrida aos bancos caso algo aconteça. E eles vão bloquear o dinheiro diretamente na sua wallet. Vão fazer, tá lá, tá na proposta dos caras da CBDC brasileira. Ou seja, os caras já preveem que vai dar merda. Desculpa o termo. Pois é, vai, né? A gente sabe que vai. É, a culpa agora é do Putin, né? Primeiro foi pandemia, nunca foi, né, emissão indiscriminada de dinheiro e más políticas econômicas. Nunca foi. É, aí foi pandemia, agora é Putin, agora é China, e vai. Ed, você já foi à Lua? Ah, não, depende. depende. Eu vou deixar um depende aí, tá? A Lua só tá lá porque estou torto. Pois é. É, mano, pois é. Olha lá o André Julião, né? 2008 a 2015, o Banco do Fed saiu de 1 trilhão para 4 tri. Agora 9 tri. Olha lá, né? Olha lá. Fortes emoções, né? Fortes emoções. É possível ir para a Lua sem ter foguete? Tem pessoas que acham que é sim. Por exemplo, eu que sou um ser ultra conectado, eu já fui até viajar nas fotos lá do James Webb, né? Dá pra ir, depende da sua criatividade. Aí você chega na Lua, conhece a Lua inteira, né? Vamos continuar. O que tem mais assunto aqui do mundo? Apesar que todo esse assunto até agora tá girando aí através dos Bitcoin aí, né? Falamos bastante de Bitcoins.
Mas tem mais. Polkadot tá lançando uma nova plataforma. A Polka tá lançando uma nova plataforma aí para fazer um Rapid Bitcoin. Eles estão dizendo que é um método descentralizado. Por exemplo, lá na MakerDAO, você pode utilizar WBTC. A WBTC, ela foi criada em conjunto aí com algumas instituições, né? A BitGo, Kyber e Rain. Você manda o seu Bitcoin para eles. Eles se viram lá com a custódia do Bitcoin e emitem de volta para você o WBTC. Então, isso já existe, já funciona. Só que você abre mão do seu Bitcoin. No caso da Polkadot, eles dizem... E aí a reportagem é ultra confusa. Eu não li o paper, tá? Mas a reportagem é ultra confusa. Dizendo que eles estão criando uma nova solução em que a guarda é descentralizada. E que o usuário não abriria mão do seu BTC. Eu acho tendendo ao impossível. Eu estou ultra curioso para saber o que esses caras inventaram. Mas tá aí, tem um lançamento aí. Eles vão chamar de iBTC. E não é lançado pela Apple. Esse Bitcoin não está sendo lançado pela Apple. Tá? É uma plataforma, eles chamaram a plataforma de Interlay. Interlay. Não é o Interlay. E quem se lembra... Quem vai... Pô, cara, aqui eu puxei forte, velho. Quem lembra da Interlay, cara? Do Ednei. Eu conheço o Ednei. Meu Deus do céu. Essa eu fui puxar longe, velho. Interlay, cara. Minha nossa, cara. Bom, essa foi muito cringe essa. Até eu fiquei com vergonha agora. Fiquei com vergonha. Deixa eu dar um... Foi muito velha essa. Primórdios da internet brasileira. Primórdios da internet brasileira. Então a Interlay é essa plataforma conectada à Polkadot, que é uma das plataformas consideradas de Ethereum Killers, né, ao lado de Solana e tal, que funciona com múltiplas chains, né? A Polkadot é uma plataforma aí que consegue conectar diferentes chains em uma única chain. Interlay, cara. Interlay é da época da Daniele Morales. É muito velho. É muito velho. Fábio Oliva. Se o Fábio Oliva se lembra de Interlay e falou NUS, cara, é muito velho. É coisa da época desses caras aí. Que, puta, né? É Big Bang, né? É época do Big Bang. Jouzeira. Obrigado, Jouzeira, pelo sub, cara. Valeu pela força. Brigadão. Só ver que pararam minhas atualizações aqui. Algo quebrou aqui no sistema. Obrigado aí, Jouzeira. Tamo junto, cara. Então, logo mais, terá uma plataforma nova de Bitcoin na rede agora da Polkadot. Dizem eles de maneira descentralizada. Onde você vai locar o seu Bitcoin em algum lugar. Eu acho muito improvável que você realmente perca, que você não faça custódia com eles. Eu acho muito difícil, mas eu vou ter que explorar mais o protocolo que os caras estão desenvolvendo. Né? Coisas, cara. Isso aqui é interessante. Tem que acompanhar o que os caras estão aprontando. Essa aqui, a gente tava falando de Lightning até agora, eu devia ter conectado a conversa de cara. Alguns pesquisadores lançaram um paper com umas potenciais falhas na Lightning Network, né? E os caras... Só que essas falhas, para elas acontecerem, elas dependem de que a maior parte das pessoas, ao mesmo tempo, ou os grandes nós, né, que estão concentrando grande parte das conexões na Lightning Network, executem o fechamento, a solicitação de fechamento dos canais ao mesmo tempo. Por quê? Qual que é a ideia deles aqui? Nesses ataques, né, que eles colocaram. Como eu disse no comecinho da live, os ataques, tecnicamente, são possíveis, mas são muito improváveis. É tipo você falar, o ataque de 51%, 50% de mais um, maioria da rede na rede do Bitcoin. Pode acontecer? Pode.
É provável que isso aconteça? Não, né? É muito improvável. O que, que eles estão falando aqui, né? Por exemplo, um ataque chamado de ataque zumbi, né? Você desligar vários nós da rede para que os fundos fiquem sem resposta e as pessoas tenham que solicitar o fechamento dos canais. Aqui a pessoa não perde dinheiro, né? A pessoa não perde dinheiro. Mas a rede fica sem utilizar. Então, se você pegar que uma grande maioria da rede da Lightning hoje desligue os nós ao mesmo tempo, a rede, né, vai. A grande parte da rede, principalmente os grandes nós, um monte de gente vai ficar sem acesso à rede, né? Então, você vai causar um ataque de indisponibilidade desde que esse povo entre em acordo de que vale a pena desligar as máquinas conectadas na rede da Lightning. Né? A abertura de um canal não pode ser utilizada como empréstimo seguro? Faz uma transação, a pessoa utiliza os fundos. Não. Não. Não, não, não. Não funciona como um empréstimo seguro. É, porque se você abriu o canal, você depositou o recurso, aí você transferiu esse recurso para alguém, saiu do seu saldo, tá com a pessoa. Tá, saiu do seu saldo, ficou com a pessoa. E se você fechar o canal, agora você tem menos do que no momento da abertura. E a pessoa tem o saldo com ela. Então, na hora que fechar o canal, o Bitcoin vai distribuir parte do saldo para você e parte do saldo para a pessoa. Então, não funciona como um método de empréstimo seguro. Tá? Não funciona. Não é bem essa a ideia. Tá? Então, por exemplo, esse ataque zumbi, depende do desligamento de várias máquinas. O outro aqui é um ataque de gasto duplo. Esse aqui, ele é mais plausível, mas também depende de que grande... Olha só o que tem que acontecer para isso aqui funcionar. Para esse ataque funcionar. Os caras, a rede inteira, tem que resolver fechar os canais. Tá? Para quê? Para fazer muita transação na rede principal do Bitcoin, na Layer 1, tá? Na Layer 1. Fazer muitas transações na Layer 1. Fazer com que a Layer 1 esteja absolutamente sobrecarregada. E aí ele faz uma transação para fechar o canal, né? Para poder reaver os gastos. Essa transação vai on-chain, e aí ela pode demorar porque a rede está congestionada. Nisso, ele pega e transaciona. Então, ele faria um gasto duplo. Porque aí o canal fecha e o cara transacionou um valor de um canal que já estaria sendo fechado. Né? Mas para isso, para esse ataque acontecer, tem que achar um jeito, tem que se congestionar o layer 1 do Bitcoin, para ele não conseguir fazer o fechamento do canal no tempo que o cara tá fazendo a sacanagem de outras transações, tá? Então, também é um ataque que é possível se fazer tecnicamente, mas ele é relativamente improvável, porque você depende de congestionar. Para fazer esse ataque com sucesso, você tem que conseguir congestionar a rede do Bitcoin. Sozinho ou em grupo, né? Sozinho ou em grupo. Mas é legal o paper. É legal, o paper não é ruim, não. Tá aqui, ó, o QR Code do paper. É bacana, e são os dois... Ele fala desses dois tipos de ataque, né? Que são Mass Exit ataques. A ideia de ambos os ataques é fazer um congestionamento muito grande na rede principal do Bitcoin. E aí o cara fazer uma transação de fechamento, por exemplo, com um fee mais alto, né? Fazer uma transação que seja aceita com um fee mais alto lá, que seja aceita e acabar gastando os fundos duplamente. É que não é fácil, mas sim é possível. E aí a questão, né? Quanto maiores as redes, mais difícil é disso acontecer. É sempre a mesma história. Quanto maior a rede, mais difícil é de se implementar um ataque desse. Né?
Quanto mais a crescer a linha, mais inviável ficar esse ataque. Isso, Rico. Tanto a rede da Lightning quanto a própria rede do Bitcoin, né? Em ambos os casos. Podemos falar que DeFi na Lightning será a DeFi segura do Bitcoin? Já é. A Lightning já é um canal de pagamentos, né? Ela não é um DeFi. Bom, se a gente tá falando... Vamos pensar no sentido mais macro do termo. A gente fala DeFi, que é Decentralized Finance. A gente pode dizer, sim, que a Lightning é um case de DeFi de muito sucesso do Bitcoin. Pode falar. Levando em consideração por essa referência. Né? Tá. Só acho que a Solana é mais segura que a Lightning. Eu também acho que você tinha que ser banida. Nossa, cara, assim, a Solana, eles estão tentando... A ideia da Solana é fazer o que a... Aliás, vamos mais longe aqui. A Lightning, ela tem um potencial de escalar superior à da Solana. Isso já é um fato, né? A capacidade de escala da Lightning é superior à da Solana. O que eles estão tentando fazer na Solana é uma camada de Layer 1 que seja extremamente escalável. Mas a gente cai no trilema o tempo todo quando fala de Solana. Quantos problemas Solana não teve? Quantas vezes Solana já ficou fora do ar? Só esse ano, né? Porque, cara, é difícil. Ninguém, absolutamente ninguém conseguiu resolver o trilema, aquele triângulo onde a gente tem segurança, escalabilidade e descentralização. Resolver as três pontas, os três lados do triângulo ao mesmo tempo. Ninguém conseguiu resolver essa questão, né? Então, o Bitcoin, ele está muito focado em descentralização e segurança. A escalabilidade do Bitcoin é ruim. Layer 2. Vai através da Lightning. Essas, né? VAP Nation e muito bom para treinar devs e bug bounty. É bom para treinar dev e bug bounty. Concordo contigo, sim. Os devs para desenvolver. E bug bounty, essas plataformas são muito bons. Normalmente são bug bounties bem gordinhos, né? O Joseira falou ali, para mim o que o Bitcoin não atende é só questão de smart contracts. Mas andei pesquisando e vi algumas soluções, porém nenhuma adotada com força. As soluções de smart contracts do Bitcoin acontecem no Layer 2, né? O que falta, e aí eu acho que falta, é uma espécie de smart, uma rede de smart contracts para o Bitcoin que trabalhe com Bitcoin, não com um token à parte como faz RSK ou como faz a Stacks. Eu acho que os caras poderiam... ou alguém poderia se empenhar no desenvolvimento de uma rede como essa, mas que utilizasse Bitcoin. Mas a Stacks faz... A segurança da Stacks é feita no Bitcoin. Concordo. Mas tem uma outra moeda junto, né? Tem uma outra moeda. A RSK tem uma outra moeda. Precisaria? Eu acho que não. A Lightning não conseguiu provar que é possível ter uma rede e escalar absurdamente com o próprio Bitcoin. Por que ter uma outra moeda? Então, eu acho que nesse ponto, a gente precisa... Eu acho que vai ser natural o surgimento em algum momento. Só digo uma coisa. O trilema da Solana é água, terra e reset, Lu. Água, terra e reset. Boa! Trilema da Solana. Água, terra e reset. Boa. Foi boa. Foi boa, Kim. Gostei dessa. Foi boa. Né? O blockchain principal do Bitcoin, o Core, é considerado Layer 1 ou 0? Vamos considerar... É Layer 1. A gente... Não, é padronizado já pro mercado todo. A gente fala em Layer 1 e Layer 2. Rico. Não começa do zero. Esse já tá contagem aí de humanos, né? Começa... A gente fala em Layer 1. São os blockchains principais. Layer 1 sempre é a chain principal. Onde é feita a finalização das transações, né? E o Layer 2 são as camadas que trazem escalabilidade, grande volume de transações, barateiam o custo das transações. E, no caso do Bitcoin, smart contracts e tal, como tem com a Stacks, como tem com a RSK. Essa piada é criação própria, Kim? Nossa.
Eu acho que tinha que terminar de ler o livro, então, né? Tá, precisava mais referência. Você não sei. É impressão minha só. Né? Foi boa. Mas eu acho que você não tá fazendo as provinhas de fim de capítulo. Eu acho. Né? Joseiro, eu acho que smart contracts no Bitcoin, ele tem smart contracts, são super complexos, mas a gente realmente precisa de uma camada. Eu acho que, não é que a gente precisa, é preciosismo. Eu acho que seria interessante uma camada de layer 2 no Bitcoin, que trabalhasse com Bitcoin, para poder empoderar os smart contracts, os smart contracts de usos mais genéricos, para facilitar a criação de outras ferramentas aí, um nível de descentralização maior. Mas eu, assim, tem que ver até onde isso é necessário. Mas sim, se houver, eu acho que vai ser um layer 2 aí pra isso. E pode ser um layer 2 que interligue o layer 2 da Lightning com o layer 2 e você pague no DeFi direto com Lightning, com Bitcoin na Lightning Network e por aí vai. Alguma coisa nessa linha. Seria interessante. Mas acho que pro futuro, eu acho que tem outras questões que eles estão resolvendo, Joseira, que eu acho que são super importantes, como escalabilidade, principalmente no ponto em que o Bitcoin ele nasce como um substituto ao dinheiro cash. Né? O Bitcoin em si, conceito todo, um substituto ao dinheiro cash. E escalabilidade é uma questão que precisa estar sendo bastante endereçada para o uso do Bitcoin como dinheiro. Então, a própria rede da Lightning, ela está engatinhando ainda, está muito no início. Acho que no futuro pode ser que apareça, mas eu acho que não é o foco da rede. Talvez não tenha agora isso, porque não é o foco da rede. Eu acho que é um outro momento. Isso aí. Tá? O que mais que eu tinha para trazer para vocês aqui hoje? Deixa eu ver. A Girlie. Ah, isso aqui aconteceu. Eu cheguei a comentar. Teve live? O merge da Girlie. Eu falei disso? Não falei. Não lembro. Já faz tanto tempo que não lembro. Teve o último merge. O merge da última testnet. Antes do merge final do Ethereum. Que estava programado para acontecer no dia 19 de setembro. Em torno de 19. Entre 12 e 19 de setembro. Mas foi postergado para o final de setembro, tá? Então, assim, deu tudo certo, tal, com o merge da Girlie, né? Agora só falta o finalzão lá, só falta fazer na mainnet do Ethereum. Mas eles postergaram aí mais ou menos uma semaninha, tá? Postergaram mais ou menos uma semaninha aí a parada, já anunciaram e jogaram pra frente. Eu acho que acontece dentro de setembro. Mas sei lá, né? É o Ethereum. Você nunca sabe. Mas parece que eles puseram uma data já. Parece que já foi. Tem uma data agora. A data foi fixada. Eu só não tô com o artigo da data aqui, falando da data. Né? Não tô. Então não sei dizer. Bom, tinha mais alguns assuntos aqui sobre energia e tal. Vou deixar para depois aqui, porque, cara, vai falar de tokens de crédito de carbono e tal. Vai tomar muito tempo token de crédito de carbono. Eu quero tratar o assunto com calma, porque eu acho que ele merece um pouco de atenção. É um assunto interessante tratar ele, como que funciona o crédito de carbono e algumas ideias que a galera tá tendo aí para melhorar isso. Eu acho que posso voltar com o assunto, vou deixar ele guardadinho aqui para a próxima live. Eu quero falar com vocês sobre metaverso. É dia 15? 16 de setembro? É dia 15? Essa é a data final já, Rico? Confirma para mim. Cara, eu não trouxe a notícia aqui. Eu não sei porquê. Eu vi no Twitter. Eu acho que eu vi no Twitter. E perdi.
Fechou 15 de setembro, então, a data. Ah, então era pra ser... É, era isso. Então era no início de setembro. E aí jogaram aí pro dia 15. Era isso. Era início de setembro, jogaram, fecharam o Bot Vitalik que postou. Beleza. Então agora tá definitivo aí. A data é 15 de setembro, o dia do Merge. Avisa com antecedência quando for falar de token de energia. Eu aviso. Eu vou tentar. Provavelmente na segunda. Ó, bastante antecedência, né? Provavelmente na segunda. Tem uma chance aí de rolar na segunda-feira esse assunto. Eu vou guardar aqui de hoje. Tá? Então, tem uma possibilidade aí de rolar na live da segunda-feira. A não ser que aconteçam outros eventos que eu sejam mais importantes passar. Mas vamos falar aqui de metaverso. Criaram uma bodega. A Snapple criou uma bodega na Decentraland. E aí você pode ir lá. Você pode cumprir umas tarefas que tem lá na Decentraland, lá na bodega da Snapple, e ganhar um pouquinho mais de um dólar aí. Tá? Antares. Bem-vindo, Antares. Bem-vindo. Então você pode entrar lá na lojinha da Snapple, lá na Decentraland. Eu não vou entrar na Decentraland hoje de novo, não, que é mó... Cara, é muito F, Decentraland. Eu tô muito pá com Decentraland. Eu não vou entrar, não. Aí eu entro na Decentraland, aí tem o Tuco e o Túlio voando na minha frente, na minha cara lá. E eu dando cara nas paredes, não consigo entrar nas portas e os cara me zoando. E aí eu caio pros buracos negros lá do negócio, cara, não vou entrar. Mas, pra quem quiser, tem dinheiro grátis lá, que é a Snapple lá, 1.39 dólar, ó. Então você pode ir lá na Snapple lá e tá aberto. Stop for free. Flavor Surprise. Olha lá, now open. Então quem curte Decentraland vai dar um rolê lá. Aí, a galera tá zoando. Falou, cara, tá impossível usar a área da JP Morgan lá na Decentraland também. É só xingamento, pessoas mal educadas, racistas... E daí pra baixo. O cara, é tipo um lixão da JP lá que os caras fizeram. Tá lá, a galera tá a pá com isso. Né? Então, F, JP Morgan, F, né? Não tá legal. Aí, cadê? Pô, cara, eu fechei a parada? Não, tá aqui. Ah, essa aqui é muito boa. Essa aqui. Que metaverso, o que é? Essa aqui, sem hate, sem bullying, mas esta moça, ela casou na Decentraland e aparentemente ela fez um festerê lá, né? E ela tá na CNN explicando sobre o casamento dela na Decentraland. Só que me desculpa. Difícil. Não é tão fácil assim, mas vamos lá. Primeira coisa é escolher, né? Que metaverso quer casar. Segundo, se a gente vai comprar um terreno, dependendo da plataforma, a gente precisa comprar um terreno para ser um builder, né? Um desenvolvedor. Ou se a gente vai alugar o espaço de alguém que já tem um terreno. Ou se a gente vai pagar... Talvez seria mais prático, né? Sim. Vai lá, aluga e beleza. Até porque comprar um terreno, dependendo do metaverso, é muito caro. Inclusive, na época que a gente casou... Eu achei que as informações já estavam passando. Um terreninho básico dentro do Decentraland, assim, então... de 16 por 16, que é muito pequeno. As coisas que ela falou sobre o Ethereum, que o mana é ancorado no Ethereum. De, fazendo as conversões, né? Da moeda digital. A criptomoeda pegado o valor do real, Decentraland do é humana. E, obviamente, ela está... Atrelada. Não, como é o Decentraland é um metaverso baseado em blockchain, então a mana está muito atrelada... A flutuação do Ether, né? Que é a moeda da Ethereum. Que tá atrelada também em todas essas flutuações do dólar. Então, enfim. Que tá atrelada à flutuação do dólar. Comprar um terreninho básico longo. Não é isso.
Não, pô, não é, cara. Falar que o mana tá atrelado à flutuação do Ether, que tá atrelado à flutuação do dólar, não é bem por aí, né? Não é bem por aí. Ela fala também sobre o tamanho do terreno e tudo assim. O que acontece? Essa onda do metaverso hoje, ele tá as pessoas estão ficando fora de controle, igual foi no ano passado com os NFTs. A gente tá na mesma pegada. Tá na mesma pegada, essa onda. Não preciso nem comentar que metaverso não precisava. Não, porque é caro mesmo. Então não precisa ser caro mesmo. É caro esse lugar onde ela escolheu para fazer a festa dela. Porque ela escolheu uma plataforma cara. Né? Porque, primeiro, o que eles estão dizendo que é metaverso hoje, não é. Primeiro, não é novidade. E segundo, não é caro. Não é para ser caro. Né? Então, assim, você pode fazer sua festa num lugar A, no lugar B. Vai ter diferença de preço. Você escolhe. Não é que é caro porque é caro. Porque, porque é... Não. A flutuação da moeda também não flutua por causa do valor do Ether, que também não flutua por causa do valor do dólar. Não faz sentido, né? E o que assusta muito quando a pessoa, ela... Ai, como que eu posso dizer? Eu não quero ser ofensivo. Eu acho que ela fez a festa lá, eu acho que pode ter sido um evento interessante. Pô, ela convidou o Karnal para celebrar o casamento deles, né? Foi o Leandro Karnal que fez o casamento deles. Deve ter sido, eu gostaria de ter assistido. Deve ter sido interessante, né? O Karnal celebrando o casamento. Eu sou fã do Leandro Karnal. E eu queria... eu acho que a forma como ela coloca teve muito revés nas redes sociais, porque tem aquela coisa de certeza demais. Saca? Certeza demais pra coisa acontecer. E muita gente tem um preconceito tão grande em relação aos games de NFTs e aos metaversos hoje por conta dos custos, que acaba parecendo que é mais uma ideia de gente rica para gente rica, e não deveria ser também. Primeira coisa. Porque quando a gente fala em metaverso, a gente tá falando em gamificação de ambientes virtuais. Não é uma coisa pra agora. O que a pessoa tá fazendo agora é pegou um joguinho e foi brincar de casar dentro do jogo. O futuro do metaverso, ele é muito incerto. Não dá nem pra bater o martelo. E o que o pessoal chama de metaverso é isso que é hoje. Porque já é isso. O que eles estão chamando de metaverso hoje já existe e de maneira consolidada há mais de década. E essa coisa que eles fizeram hoje, cara, é pra tirar dinheiro das pessoas. A maior parte delas. Primeiro que o terreno não tem que ser caro, os NFTs não tem que ser caros, não tem que ser difícil. O que tem hoje é extremamente mal desenvolvido. Com ferramentas e plataformas que já estão aí há mais de 15 anos, a coisa é mal feita e ela tá passando uma conotação errada do que serão, do qual é o futuro dos ambientes virtuais. Na minha opinião. Deixando muito claro que é a minha opinião. Então, eu... Sei lá, eu não sei, eu... Karnal cobra 100k pra celebrar, ó. 100k? Meu Deus! Nossa, eu já peguei avião com ele, cara. Né? Olha que importante. Caraca, ele cobra 100k pra celebrar um casamento? Ó, eu já peguei um avião com ele. Olha só que importante. Tudo home office, né? É chique estar no metal. Então, ô, Bitcasque Juiz, isso é real hoje.
as marcas todas estão se movendo para o metaverso hoje da mesma maneira como elas se moveram para o Face, para as páginas do Facebook há muitos anos atrás, porque conseguiu-se passar uma ideia de que o futuro não era as empresas terem páginas na web aberta. Era ter página dentro do Facebook. Vocês lembram disso? Não é tão distante. Não é tão distante. Né? Então, assim, eu acho que o que eles estão fazendo com o metaverso hoje, estão pondo uma glamourização no metaverso, que ela chega a ser até indecente. Porque não é isso que será o metaverso. Não é isso. O metaverso é mais amplo. A gente tem outras questões que, se você quer mesmo levar as pessoas para dentro do metaverso, tem muitas questões que precisam ser resolvidas e não estão resolvidas, tanto do ponto de vista de usabilidade, quanto do ponto de vista de segurança e privacidade. Não dá para bater o martelo. Não dá para bater o martelo ainda. Mas não sei, cada um, né? O fato dela ter casado no metaverso é zero problema. Você pode fazer festa. Eu vou pegar um exemplo, shows dentro do Fortnite. Que coisa maravilhosa, shows dentro do Fortnite. Festas dentro do metaverso do Fortnite. Quantas marcas não foram pra dentro do Fortnite e fizeram eventos grandiosíssimos lá dentro? Maravilhosos. Eu acho que... Cara, foi muito legal. Mas o errado é trazer pro mainstream uma ideia como se fosse consolidada, como se fosse realidade, como se fosse a coisa real de uma coisa que não é aquilo ainda. É essa que é a parada que me deixa meio pá. Assim. Esse que é o ponto. Promoler perguntou ali, ó, mas será que essas marcas gigantes não ganham terreno no metaverso para poder valorizar o app metaverso em questão? Pode ser. Pode ser, não dá para bater o martelo, não dá para saber, né? Como o caso do Neymar com o NFT do Bored, que dizem que foi ganho. Então, não dá para saber. Óbvio que existe, isso é patrocínio, né? A marca, por que que a marca patrocina? Patrocina um grande e um famoso, justamente para ter exposição e trazer mais pessoas para dentro do seu ambiente. Então, assim, né, tem que... O que mais? O André Julião colocou, a minha grande dúvida, será que a sociedade está preparada para o lado mental ter uma segunda vida no metaverso? Não tá. Pandemia provou isso para a gente aí, cara. Porque não é isso. Ainda não é isso. A minha impressão é de que ainda não é isso. Eu acho que ambientes virtuais são o futuro, mas eu ainda não acredito que ambientes virtuais serão o futuro neste modelo de metaverso que a gente está vendo hoje. Como eu já vi, já atuei dentro dele, vivi dentro dele há mais de 15 anos. Né? Acho que é por aí. O Bit Casquijo, sou nerd velho, não aguento. Ah, é difícil, né? É difícil. O pessoal não sabe lidar com uma vida só direito. É. O pessoal não lida com a vida dela, é difícil, né? Mas tá aí. Vamos ver o que vai sair, né? Eu acho que mídia. Mídia quer assuntos polêmicos para as pessoas, né? É que nem as grandes marcas, os Bored Apes, que o pessoal chamou de Blue Chip. O cara quer ter um Bored Ape pra se sentir exclusivo. O cara até quer um CryptoPunk pra se sentir exclusivo. E tudo isso que move a exclusividade acaba girando em tendências, e moda e tal. Mas ela é muito superficial. Ela fica numa camada tão, tão superficial assim, que é já que vem a próxima onda, o próximo vento, e leva essa poeira pra outro lugar. E vai ficar outra coisa que vai ocupar ali. Né? Por quê? Porque a base ainda não está estruturada. É muito superficial, assim como foram as ondas da maluquice dos NFTs no ano passado.
assim como foram os ICOs em 2017, assim como foi quando a Economist falou blockchain na capa da Economist em novembro de 2015. E aí a indústria, as empresas, tinha que estar todo mundo no blockchain, tem que estar no blockchain. E aí virou blockchain para tudo. Todos os bancos, todas as empresas. Cara, o que a gente recebia de ligação até hoje? Recebe chamado na própria OriginalMine. Ah, eu queria fazer um blockchain para isso e aquilo. Vocês fazem? Pô, cara, a gente vai explicar para as pessoas. Assim, se a gente quisesse ter escamado a galera, meu amigo... Assim, por isso que eu falo, às vezes eu sou trouxa, né? Eu sou pobre e trouxa. Porque, pô, eu podia estar milionário, cara. Eu podia ter entregue um monte de coisa no vapor para a galera. Mas eu quero... Pô, você quer blockchain? Eu faço blockchain, velho. Custa tanto, tá aqui, ó. Eu ia ficar fazendo blockchain, ó. Faz blockchain. Forca o Ethereum, faz uma cópia, põe no servidor pro cara. Ó, tá aqui seu blockchain. Custou tanto. E monta a aplicação, faz blockchain em série. É baba fazer. Eu conheço um monte de gente que tá podre de rico fazendo esse tipo de coisa. Eu não consigo. Não consegui. Não fiz e não foi falta de oportunidade. Né? Então, assim, é foda, cara. É dose. Mas tamo aí. E agora, antes de fechar a live de hoje, eu quero fazer uma experiência. Aqui, ó. Deixa eu trocar a tela. Porque não é essa tela, é essa. Sim. Por quê? Eu recebi Elu com dois L's, né? Elu. Oi. Você tava aqui instalado, Fih? Cadê você? tá aparecendo. A instalação do Eluvium na minha máquina. Os caras do Eluvium, que nem eu falei lá no começo da live, os caras do Eluvium me deram acesso ao beta do Eluvium. Cara... Eu juro pra você, não tá aparecendo. Eu instalei a bodega do Eluvium e não tá aparecendo aqui no Windows. Cadê, mano? Nossa, cara, cadê o bagulho? Eu tô procurando. Eu quero abrir o tal do Eluvium, mano. É Eluvium. Eluvium, não é com E, é Eluvium, olha lá. Puta, sou muito panaca, né? Tá aqui. Deixa eu abrir. A gente vai descobrir junto que onda que é essa do Eluvium, cara. Olha lá. Vai. Tá aí. Então, é tipo um Ark com Pokémon. É, parece uns Pokémon aí. Ou parece Pokémon pra caramba, cara. É muito Pokémon, né? Pera aí, deixa eu ter que logar aqui, né? Deixa eu logar na paradinha. Cadê a credencial aqui? Credencial. Login nas credencial. Vamos ver se entra, né? Eu cheguei a logar mais cedo. Só que eu não fiz mais nada. Eu só loguei e abri a live. Porque demorou uma cacetada pra baixar. Foi 4 GB do beta. E aí a instalação... Aí tava morrendo de medo porque a instalação... Ele teve que fazer... Nossa, slides complete the puzzle. Nossa, cara, muito lento. Vamos ver. Tá aqui. E aí, ele teve que fazer a instalação daquelas coisas de VB, C++, Visual, C++, lá, pra poder instalar. Eu tava morrendo de medo da live e não subir. Mas funcionou. Então, quando a gente entra no Eluvium, um terreno no Eluvium, dá pra comprar terreno no Eluvium? Porque assim, o que os caras estão fazendo, essa é a primeira versão do game, né? A versão alfa do game.
E eles já lançaram token, já lançaram um monte de coisas aí, mas o jogo em si, essa é a primeira versão do jogo que tá saindo, e só saiu essa versão Survival. Aparentemente, ó, Overlord tá coming soon, e Leviathan também. O pessoal já vendeu as lands, né? O pessoal já vendeu uma porrada de NFT. Vendeu NFT das lands, tem o token, e a galera foi comprando NFT e foi usando token, e a coisa foi rodando e tal. E pro jogo, nesse beta aqui que eles me permitiram baixar, pro jogo, eu só entrei com usuário e senha. Lá da plataforma do Illuvium. Eu só entrei com usuário e senha, não precisei de NFT, não precisei de lands, não precisei de nada. Eu não sei o que vai acontecer aqui. Eu tô olhando a tela. Eu acho que esse aqui é meu usuário. Shining Cuculus. Esse sou eu? O Shining Cuculus. Porra, velho. É sério? Ô, Illuvio. É sério que o nome que você me deu é Shining Cuculus, velho? Porra, mano. Aí eu fui trollado, velho. Tá com o Cuculo Shining. Pois é, velho. Que porra, mano. É sério, Illuvium? Caraca, mano. Os caras me deram... Eu sou um Shining Cuculos, velho. Dentro do jogo. Eles me deram o nome. Eu não sei que porra é essa. Tem outro aqui. Winner of the Day. Esse aqui não sou eu, ó. Competente Squeeze. Ó, velho. Eu queria ser competente em alguma coisa, mano. Agora eu sou o... Cuculos Brilhante, velho. Eu tô com Cuculos Brilhante aqui, mano. Porra é essa, ô Illuvium? Tá, Total Waves. Shining Cuculos, velho. Sou eu mesmo essa porra. Aqui, ó. É, sou eu. Porra, mano. Eu tenho aqui 120 pontos. É, não tenho inimigos, não tenho... Não matei ninguém, não joguei ainda. Não vou entrar no competitivo, né? De Survival. Vou entrar no quê? No casual. Não vou sair entrando no competitivo. É, né, velho? Os caras me dão lá... Os caras vão lá, ó, me mandam e-mail falando... Cara, a gente escolheu sua conta. Você foi sorteado aqui. Pode participar do beta. Entra na plataforma. Se loga. Baixa a parada. Tal. Eu fiz, mano. Os caras me chamam de Shining Cuculos, velho. Porra, eu achei um desrespeito monstruoso, assim, pra minha pessoa. Os caras mandaram dessa pra mim. Pô, não fiz nada pros caras. Vim aqui na maior boa vontade, velho. Eu sou o Shining Cuculos, é muita mancada. Porra, mano. Desnecessário. Te escolhemos pra ser o Cuculos Brilhante, velho. É. Os caras não respeitam, velho. Os caras não respeitam. Vim aqui vestido ainda de gay pro Gaming Crypto. Mas vamos dar play aqui. Vamos ver o que vai acontecer quando eu apertar o play. Tem outro lugar pra eu clicar? Configurações, vamos ver as configurações. Resolução, Window Edge Full Screen, assim mesmo, escala, VSync não precisa, Frame Cap 144, beleza. Tá, o monitor comporta um pouquinho mais, tá tranquilo. Áudio, habilita som, volume e tal, beleza. Gráficos, Ray Tracing. Eu acho que essa placa, a RTX 3050, tem Ray Tracing. Ah, meu Deus, eu apertei e o troço travou. E aí? Tá travando a live, né, ó. Nossa, F. Não me derruba a live, ligou o Ray Tracing. Não me derruba a live, voltou normal. Beleza. E aí? Vou colocar alto aqui, né, de qualidade. Vou deixar no alto. Vamos ver. Volumetric Fog, não vou mexer. Qualidade épica. Vou deixar no talo. Ativo DLSS. Tá no alto aqui, tá ativo, tá ativo. Vou deixar no automático. Vamos ver se que ele, né, se vai ficar legal. Não vou mexer Groom Hair. Ah, vou pôr tudo. Será que no talo vai aguentar? Tá tudo no talo, cara. Vamos ver se vai aguentar. Mas, pô, é uma RTX 3050. Habilita
as intros cinemáticas. Ah, eu quero ver a cinemática, qual é que é. Não vou, depois eu tiro. Beleza. Vamos lá de casual. Cuidado, das últimas vezes a live que é normal sem o jogo. Pois é. Pois é. Eu tô assim. Bate uma ansiedade. Não vou mentir pro senhor. Não vou mentir pro senhor que tá uma ansiedade aqui se o troço vai cair ou não. Vamos tentar. Play. Eu vou tirar a música de fundo, vou deixar só o som do jogo. Pra ver que som que o jogo vai ter, né? Vamos ver aí. E aí? Eu não sei que som que o jogo tem, não tenho ideia. É, não vem com alastro não de querer ver o cuculo. Né? Porra. É, acho que pode dar uma diminuidinha lá, que a cinemática aí dá uma atravessada, né? Podia estar melhor. É, muito. Eu vou diminuir a qualidade do vídeo, cara. Vou diminuir a qualidade do vídeo, tá? Tá bem over. Como que diminui? Quero sair daqui, cara. Não vai rolar tudo no talo, não, mano. Tá muito ruim. O que é isso? Bug press B. Não. Energias. Pô, cara, eu quero sair. Esc não sai? Sai com Esc. Opa! Foi. Gráficos. Acho que eu vou desabilitar essas paradas, né, mano? Vou tirar o Gloomhair aqui. Eu acho que foi muito, né? Cara, o meu mouse tá muito sensível. Que horrível. Deixa eu trocar a configuração do mouse aqui pra que eu use o Valorant. Beleza. Todas as qualidades. Épica? Não. Épica aí a gente já viu que ferrou. Vamos de médio. Oh, o mousezinho ficou melhor aqui, ó. Ficou melhor. Vamos ver se assim vai. O mousezinho. Oh, ficou legal. Ficou melhorzinho aqui o mouse. Eu sou esse, cara, pelo jeito. E o que, que eu faço aqui? Aqui eu aperto e... Parece que eu não posso chegar muito perto aqui, né? Aqui é muito perto. Mas quero ficar aqui. Aí o que eu faço? Eu vou escolher os cards. Desabilita a RTX do DLSS também. Tira o RTX. Tá, deixa eu... Vamos lá, de novo então. Gráfico. É que eu acho que se eu tirar o RTX. Ah, não. Oh, nossa, mano. Melhorou. Nossa, melhorou muito. Nossa, agora melhorou muito. Vamos ver. Não é querendo jogar água, não, mas o jogo do Marco Bruno tá mais liso, né? Eu acredito. Tira o RTX, ativa o DLSS. Cara, melhorou. Então estamos aqui na paradinha. Vamos ver qual é que é dos cards agora, né? Esses cards estão na minha mão, pelo jeito. Tem o que aqui? Água. Os bichos de terra. Tem o Tatopi. Lura. Piante. Scarabok. Singe e Titanor. Esses Pokémon aqui são interessantes, né? E que é esse? Pô, coitado desse Pokémon, ele cospe flor aqui. Que mais? Aí tem os Pokémon da Terra. Quem são os Pokémon da Terra aqui? Mas Tatupi é da Terra também? Não, vamos ver de água. Água. Ah, Uai. Apareceram os outros aí. Hipteros. Singe. Mas o bicho parece de fogo. Vamos dessa. E aqui, folha. Natureza. Oh, bonitinho esse bichinho aqui, hein? Tem o besouro louco aqui, tem a tartaruga brava.
Então tá mandando a bandeira aqui, beleza. Ô, dá pra tirar vários bichos pro bloco, né? Será que tem um multicórnio prateado? Do ar deve ter, cara. Tem uns multicórnios aí. Tá, hack. Beleza. Vamos lá, isso aqui deve ser quantidade de pontos que ele, de força que ele tem. Vamos descobrindo, né? De fogo, tem uns bichos estranhos de fogo aqui. Se eu clicar nele, eu vou posicionar o bicho aqui. Beleza, não quero posicionar o bicho lá ainda. Beleza, então se eu clicar com o botão, eu posso pôr o bicho lá. Vamos escolher um bicho. Eu quero escolher um bicho pra pegar aquele bichinho ali. Eu quero pegar um... Tem que ser bichão, mano. Vamos pegar... Oh, esse aqui, esse bicho aqui é do quê? Ele é um Scarabok Terra. Scarabok Terra. O que, que é bom contra a Terra? Fogo é bom contra a Terra? Fogo é bom... Água. Terra. Pega a cobra. Eu gostei dessa... Mano, gostei desse aqui. Acho que esse aqui deve ser bom, né? Fire. Deve ser forte isso aqui. Água? Joga água? No bicho de terra pra virar lama? Vocês estão me alastrando, chat. Eu vou jogar água, vai dar ruim. Porque... De água. Água. Isso aqui é... Esse aqui parece... Na nature. Tem algum errinho aqui, não tem? Nature. Porque não tem água, velho. Ó. Ah, desabilitei todos. Vou deixar só água. Beleza. Poison. É o cachorrão aqui. Vamos pôr a raposa... Raposa brava. Vamos pôr essa aqui, ó. Beleza. Vamos pôr esse cara. Dá pra pôr mais caras. Ah, eu tô no planning aqui ainda, ó. Estamos no planning. Vamos pôr... Você também aqui. Eu acho que é melhor eu ficar atrás, né? Não é bom ficar na frente, né? Taca fogo. Não posso. Vou tirar esse aqui, então vou pôr o bichão do fogo aqui. Sai. Porra, mano. Eu... Volta, fi. Não. Cara, esse negócio do Wesker aparecer aqui lá não é legal. E aí? Recall mais 55. Não tá vindo, cara. Será que ferrou? Eu pus os bichos, já era? Nossa, que F. Porra, que mancada. Sai daí. Mas eu acho que esses bichos aqui são fortes, cara. Não vou me arrepender, não. Beleza, passei o planning. Vamos ver o que vai acontecer agora. Vai lá, soca o besouro, mano. Não sobrou nada do besouro, velho. Olha lá, mano. Sabia. Mano, só deu nada pro besouro, cara. Deu nada. Basta ler. Arrasta pra cá de volta pro recall. Ah, boa. É só arrastar. Tá, eu quero a cobrona, cara. Será que tem que pôr perto? É, tá dando umas lagadas quando entra a parada lá, né? Tá dando umas lagadas. Vamos dar essa aqui, né? Não tem mais bicho que eu posso colocar, não? Não tem. Bota o DLSS? Não, mano. O bicho morre. Ah, eu podia estar mais perto. É. Ah, não vai dar nada pra esse bicho de novo, não, cara. A gente vai ganhar todas, cara. Os nossos bichos é mó forte. O que, que eles vão botar? Ah, agora o bicho pega. Tá. Esse bicho aqui é o quê? Água. Esse bicho é ar. É, tem umas paradas aqui que...
Você aperta com o botão e ele não sai da tela, ele não volta. Ó. Tem uns bugzinho. Tem uns bugzinho. Eu acho que eu vou tirar um pouco da qualidade do vídeo, mais um pouco. Pode ser se o window é de full screen também, né? Se eu botar full screen, talvez melhora. O que a gente pode fazer aqui? Performance. Não, qualidade não. Eu quero ultra performance. A qualidade geral aqui fica no médio mesmo. Vou deixar no médio. Eu quero FPS, cara. Eu quero FPS melhor. E esse outro bicho aqui é... água e... Oh, melhorou até o mouse aqui, ó. Piorou um pouquinho a qualidade, mas, puta, tá mais rápido ainda agora. E outro ar. Dois ar e uma água. Esse bicho aqui... posso ir lá? Não posso ir lá. Esse bicho aqui é fogo. Esse cara aqui eu acho que não, né? Esse bichão aqui sai. A gente vai de... mano, é pra ligar o DLSS e desligar o... vocês estão me zoando. Oh, tá aí, DLSS tá aí. Mas tava no alto, Bitcasquidio. Tava no alto. Tava no automático. Cara, não vou pôr, cara... vou pôr outro de fogo lá. Vou pôr outro aqui, magma. Magma. E aqui eu posso pôr mais um? Tenho. Posso pôr mais um aqui, ó. Eu vou pôr... oh, galupira, mano. Tem um galupira aqui. Olha só o galupira. Galupira. Vamos de galupira. Vamos ver. Vai lá, mano. Mano, o bicho vem em mim, cara. Sai de mim, você vai matar, desgraça. Olha lá. Os bichos vão tudo sobreviver, cara. O engraçado matou dois, mano. E eu que morri, o que acontece? Voltei? Ah, eu morri e parei de ajudar. Vê os bonecos inimigos, coloca os que é forte contra. Então, é o que eu tô vendo aqui, ó. Vamos começar de novo. Vou tirar esses três daqui. Eu acho que a treta agora vai mudar de figura. Sai daí, então. Sai, mano. Não quer sair, cara. Não vai. Não quer ir. Beleza. Lascou. Esse cara aqui, eu não sei o que que é, mas parece ser forte pra caramba. Health 1450, energia 50 e tem as paradas aqui de patada e tal. Esse mano aqui. Eu tenho vários bagulho do mouse aqui que são interessantes. Nature e Verdana, eu não sei. Eu acho que... pô, eu queria muito que você saísse daí, bicho. Mas você quer ficar, né? Vai ficar então. Quem mais que eu vou colocar? Fica longe no fundo, eu tiro a certa de longe. Então vamos ficar longe do fundo. Definitivamente esse não é o tipo de jogo que eu tô acostumado a jogar, né? Meu negócio é FPS. Vamos lá de... fala aí, chat. Deixa os bichos se matarem. Vou pôr então galupira. Não, coitado, galupira tem que pegar esse outro aqui, cara. Não vou pôr o galupira pra pegar o... olha só, não. Tem que ser o quê aqui pra pegar esses caras de frente? Acho que esse aqui é fortão, hein? Esse aqui também, ó. 1450. 140, 50. 1400. São iguais. São iguais. Igual é bom? É, vamos não. Vamos pegar. Não. Nossa, o resto é tudo zoado. 50 de ataque, não. Cara, os fortes são esses aqui, ó. É esse.
Eu vou tomar um pau, cara. E esse cara aqui tem que pegar aquele maluco lá na frente. O Galopira tem que pegar esse maluco lá na frente, cara. A Miriam que joga TFT. A Miriam adora jogar TFT. Eu não jogo. Aff, mano. Olha só o desgraçado, velho. O desgraçado eu pus lá atrás e ele veio pra frente. Vai, mano. Pô, perdi um. Mano, não vai dar. Olha só que desgraça. Já era. O bicho fica voltando a vida dele, cara. O galopira deles lá. Eu perdi meu galopira. O galopira deles tá voltando a vida. Vai, mano. Mata logo, desgraça, pra matar o galopira deles, velho. Eu vou perder a tartaruga, mano. Agora cai. Perdeu o Playboy. Perdeu o Playboy. Toma. Toma. Mano, esse boneco aqui é muito besta, velho. Toma. Mas foi no limite. Acho que agora os bichos aqui... O que que veio de bicho? Ah, é fraco, ó. Ripteros deles é fraco. Esse aqui é meio forte, 135,90. Esse cara aqui... Porra, velho. Olha, olha, o mais perto do multicórnio prateado. Eles têm um multicórnio prateado, cara. Ah... Tá. Sobrou. Vocês estão tudo arregaçados. Esse cara vai ficar. O Galopira. Não, Galopira vai ter que sair, mano. Galopira. Galopira não dá, não. Esse cara aqui. Ó, o recall mais 100, cara. Gasta mó grana ficar dando recall aí. Vocês estão de brincadeira, velho. Não dá, não. Não vou pôr recall, não. Esse aqui vai ter que ficar, cara. Esse aqui tem que pegar o tamanduá deles, que é fortão aqui, ó. É, esse aqui fica. Esse bichão aqui, 120, Titanor. O multicórnio de 195, cara. O que que eu tenho? 120. Cadê a cobra? 170. 135. Eu não tenho nada forte não, cara. Olha só, esse bichão aqui é mó, parece mó fortão. Você vai ver, é mó frango. Não. 120, 60. Três bonecos igual evolui. O Túlio tá alastrando, cara. O Túlio tá alastrando. Não tem três bonecos igual. Você tá... Não, vamos... Cara, o que eu tenho melhor, é a cobrona. A cobrona tem que estar aqui mais perto pra pegar o... É que eles vêm pra frente, eles são burros. Não, vamos... E se eu pôr longe? Será que eles vão correr lá pra frente? Beleza, vou deixar eles aqui, quero ver. Seja o que quiser, né? Mano, os caras teleportam, filha da mãe. Não adianta, mano. F. Vai, filho. Perdi um. F. Já era. Perdi o segundo. Porra, cara. Já era. Perdi, cara. Que raiva, morreu. Game over. Ok, matei 9. Consegui 5 waves. O que é? 1 minuto? Usou 1 minuto? É, o Competitive Quiz fez 22, né? Com 10 minutos aqui. Não, play again. Mataram o Cuculus, velho. É o nome que me deram aí, cara. Shining Cuculus. Como que um Shining Cuculus vai conseguir jogar alguma coisa?
Vamos lá de novo. Vou pôr você desse lado agora aqui. Já encheu o saco você. Esse bichinho aqui vai ser fácil matar. Qualquer coisa mata ele, né? Ele é o quê? Earth. Vamos pôr uma água nele agora. Vou jogar de água. Mas eu não tenho água, né? Nature, verdade. Tem um water aqui. Vamos pôr um water aqui, só pra ver como que... Mas a força dele, 50. 120 é mais forte, né? É mais forte. Vai só ele. Certeza que Shining Cuculus veio do Block Shining, né? É, a Miriam é coach de TFT, cara. Ela manja tudo de TFT. Então não joga essa desgraça. Ó, essa rodada já foi, maluco. Beleza, foi bem. Agora pôs um de granito ali. Que nula os granitos aí? Ah, estágio 1, 2 e 3 também. Aqui, ó. Lura dives into ground. Pô, esse cara aqui tem cara que bate naquele cara ali, né? Não tem cara? Tem, né? Não, a produção depois vai entrar com a conta que vai jogar, cara. Vou tirar. Pior que a câmera tá na frente aqui ainda. Tá no lugar errado a câmera aqui ainda. Pronto, aqui, ó. Agora a câmera tá no lugar certo. Vamos pôr esse cara aqui. Vê aqui, meu. Ele parece mó nanico, né? Já foi, já. Ah, não vai dar nada pro cara, mano. Não vai dar nada. Já acabou. Aí prova, tamanho não é documento, né? Tamanho não é documento. Aí chegou os manos lá de novo. Water. Cara, por acaso, é impressão minha ou os jogos estão sendo parecidos com a sequência anterior? Porque aí você vai aprendendo e vai só avançando, né? Se deixar sem nível, dá pra colocar o mesmo boneco e vai evoluindo. Mano, eu tô achando que esse boneco tá evoluindo é porcaria nenhuma. Rogue. Não, quero esse cara não. Esse maluco aqui, ele é forte, mas tem que ser um que tem que... Esse aqui é de ar. O que countera esse cara de ar? Eu não sei porque, mas esse bicho aqui, ele tem a cara de ser bom. Vamos descobrir. É esses que eu vou jogar com esses blocos? Eu vou deixar o chat escolher aí. Se não for esses aí... Vocês querem escolher? Vocês são bonzão? Vou deixar o chat escolher. Não, é puta que pariu, que eu já coloquei. Agora eu vou perder ponto se eu tirar. Vai na próxima. Vamos ver o que vai acontecer aqui, chat. Meu tipo de jogo não é esses jogos que tem meio que autoplay, saca? Alguém faz o favor de matar essa desgraça desse tamanduá, cara? Mano, ele matou todo mundo. Ele matou todos os meus bichos, cara. Só sobrou o passarinho aqui, cara. É a mesma coisa, ó. Ó, você vai aprendendo as combinações e vendo o que que countera um ou outro aí, e aí vai subindo. Por isso que o maluco lá fez 22 pontos, mas vai aprendendo. O jogo é tudo igual. Vamos tirar esse. O passarinho é forte.
Passarinho vai ficar, passarinho vai ficar. Bom, passarinho deu conta, passarinho ficou. Mano, eu preciso de alguém. Porque na hora que começou, o desgraçado, ele se teleportou. Mas eu preciso dar um jeito nesse cara, mano. Urubu de fogo é bom. Vamos lá, vamos lá. 135. É Fernite versus Fernite. Vamos por Fernite versus Fernite. Ou o Tamanduá. Vou pôr o Tamanduá, velho. Esse Tamanduá deu mó trampo. Ele matou todo mundo que era nosso. Vamos pôr ele pra matar os caras agora. Vamos ver o que vai acontecer. Olha lá, ele teleportou, mano. Tá dando mó couro lá nos caras. Nossa, o passar... Nossa. Mano, é a hora é agora, velho. Mano, muito, sou muito bom nesse jogo, cara. Sou muito bom nesse jogo. Olha só, não vai dar pra nada. Mano. Acabou, velho. Olha lá. Sou muito bom nesse jogo, cara. Sou muito bom nesse jogo, mano. Deu pra nada lá. Ó, o Tamanduá voltou, cara. Certeza. Os caras. O Tamanduá voltou. Tamanduá Lipa. Puta, Tamanduá Lipa foi boa. Ixi, mano. Ficou. Deu lag aqui na parada. Tá ultra travante o negócio. Por que que deu um lag gigantesco aqui, mano? Tava bom? Nossa, deu um lag nervosíssimo. Oi? Não, ó, a live lá no fundo tá funcionando. Mano, tá dando um lag monstruoso na minha máquina. Por algum motivo aqui, que eu não sei o que que é. Vocês me escutam? Me escutar, você escuta. É só o vídeo que tá zoado mesmo, né? Ah, cara, alfa do jogo tá... morrendo. Ah, não vou capar aqui pra menos que 120, cara. Será que... Ah, parece que melhorou de novo. Vou pôr low. É que, porra, low é foda, cara. Aí fica... O que a gente pode tirar aqui? Vamos tirar o shading. Shadows, esses dois eu por low. Aging e Shadows. Será que é você que tá de sacanagem com a gente? Distância, beleza. Textura. Cara, ficou. Tá muito zoado. Arriou o computador. Arriou. Arriou total. Nossa, mano, tá muito zoado. É, eu vou descobrir depois o que acontece aqui, se é por causa da live ou se é o jogo mesmo. Porque, cara, é beta, né? Vou combinar que beta é beta e... E agora eu quero sair. Exit game. Ó, voltou, liberou. Cara, é bug. É bug do jogo. Na hora que a vitória começa, o PC buga, né? Pois é, cara. É, dose. É, foi. Ó, fiz 5, consegui ganhar 5 lá, né? Tô saindo. É, no final das contas, saiu do jogo, me liberou aí. Pra ir pro final da live, então, pra encerrar a live aí, vamos fazer com chave de ouro, né? Que eu sei que a galera vai ficar muito chateada se eu não fizer. E chegamos aí, então, na Shitcoin Horse Racing do episódio 281 do Morning Crypto. Cadê aqui, ó? Deixa eu atualizar que o troço tá com o corso desligado. Pra poder carregar nossas moedas. Tá aí.
E você que tá no chat aí, sobrevivente, depois desse combate maravilhoso aí que a gente teve, né? Ganhamos essa luta fantástica aí. Difícil? Difícil. Mas não é o meu tipo de jogo mesmo. Definitivamente não é o meu tipo de jogo. Eu jogando Illuvium, jogo... Não, sou muito bom de Valorant, né? É nessa pegada aí. Isso que dá clicar em links. Pois é, pois é. Então você que tá aí assistindo, tem que voltar meu mouse. Você que tá assistindo o Morning Crypto aí, você pode escolher qual criptomoeda vai montar um dos cavalinhos, branco, azul, verde ou marrom. Basta escrever cavalinho no chat. Lembrando que você vai escolher qual criptomoeda vai montar e a performance da criptomoeda na última hora, último dia, 24 horas, né, 7 dias, 30 dias, 60 dias, influencia diretamente na performance do cavalinho. Então vamos ver quem vai ser o primeiro aí. Jouzeira! Manda pra gente, Jouzeira, qual criptomoeda vai montar o cavalinho branco? Fala pra nós. É bem TFT mesmo, não é? Mas ele tem vários bugs de clique na tela. Vários bugs de arrastar coisa. Aí você seleciona com o botão direito, você não consegue desmarcar. Você fica apertando o botão, ele não desmarca. Aí fica apertando um monte de vezes, dali a pouco sai. E a coisa fica meio travada, assim. E essa depois de ganhar da tela ficar travada, comeu o FPS todinho do jogo, essa aí é bug do jogo. É beta do beta, é a primeira versão dos caras, né? Flow! Então é Flow, eu fiquei enrolando aqui ainda. É Flow, então. Flow, então o primeiro cavalinho branco aí escolhido pelo Jouzeira vai ser montado pela Flow. E o que vai montar o cavalinho azul? Antônio Júnior, você, meu caro, fala pra gente. Tô sentindo falta do meu áudio de música, da música aqui de jogo. Cadê de fundo? Já fala pra gente, Antônio Júnior, qual criptomoeda top 100 do CoinMarketCap vai montar o cavalinho azul? ETH. ETH pampou de ontem pra hoje, né? A galera depois do fork aí ficou bem feliz. Ficou bem feliz. E o cavalinho verde? Opa! Edu Hirata! Edu Hirata. Bom, Edu Hirata já ganhou do cavalinho, cara. Edu Hirata já levou no cavalinho. Não vai levar o Satoshi de hoje. ETH também? Ó, o cavalinho verde também vai correr de ETH, mano. Dois cavalinhos de ETH aí na pista. Né? E o último? Quem será? Quem será? João Mino! Bano Hirata! Bano Hirata! Ninguém para ele, cara! Ninguém para o Edu Hirata, velho! É ele, o Ferpup e os Thiago tudo, mano! Thorn, a coisa foi feia, né? Pra moeda do Tornado Cash. Thorn tá nas top 100? Tem certeza? Acho que não tá não, hein, o João Mino. Tá TRX? Não tá não, Thorn não tá não. Ô, chat, vocês viram Thorn passar e não passou não. Vai outra. Thorn não rolou, não. Não tem Thorn no top 100. Ada. Então, o cavalinho marrom vai de Ada. Ó, já estão abertas as apostas, então. Se você acha quem vai ganhar a corrida é o cavalinho branco montado pela Flow... ETH... Exclamação Bet Branco.
né? A quantidade de bloquitos. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho azul da ETH, exclamação bet azul, ou se quem vai ganhar é o cavalinho do Parmeira montado pelo Ether também, exclamação bet verde, a quantidade de bloquitos, ou se quem vai ganhar é o cavalinho caramelo montado da Cardano, montado pela Cardano, pilotado pela Cardano, exclamação bet marrom. E a quantidade de bloquitos, eu tô vendo que a galera tá indo forte aí no branco, né? Mas a gente tem que lembrar que eu vou fechar as apostas assim que acabar a primeira volta da corrida. Tá? Então, galera, que vença o melhor cavalinho, cara. E é dada a largada. E sai o Ether Verde, sai na frente, seguido por Ada, que vai alcançando aí, ó. Ainda falaram, é maluco quem aposta em Ada, mas tá lá chegando Ada, vai ganhar a segunda, vai ganhar a primeira posição. Vai passar ou não vai passar? Vai passar ou não vai passar? Empurra, Ada! Empurra, Ada, passa em segundo lugar, ó. Fechei as apostas. Ada em primeiro lugar, mas vem o Flow aí disparando e quebra a pata do cavalinho da Flow. Ada em primeiro, nariz a nariz praticamente com o cavalinho verde do ETH. E Flow passa na frente. Em primeiro lugar Flow, segundo lugar Ada, terceiro lugar Ether. E vai que vai, tão lá tentando chegar, vai Ada, empurra. Ada passa em primeiro agora, depois da última volta. Cara, volta final. Ada em primeiro. Tá pegada a coisa, não dá pra saber. Mas vem o Ether e vai passando. Meu Deus! Meu Deus, o que aconteceu? O cavalinho azul do Ether. Última volta. Meu Deus! Meu Deus! Mano, deram turbo no cavalinho azul, velho. Ficou em último. A corrida inteira, cara. Nossa, mano. Olha isso. 4.100 bloquitos. 17 participantes. Só 6% apostou no azul. Ninguém apostou no cavalinho da Cardano. Nem o cara que escolheu. Nem o cara que escolheu F Caramelo. Ninguém quer o cavalinho caramelo das ruas, cara. Coitado do cavalinho caramelo, velho. Tô pagando, então, aqui, ó. Paga marreco, passe os seus bloquitos. Mano, que foi, cara? Nem quem escolheu a Ada apostou na Ada. F total. F total. Alguém, nossa, alguém acabou de farmar bloquito pra caramba. Tem alguém que tá rindo sozinho com a quantidade de bloquitos. João Mino apostou sozinho. João Mino se deu bem, cara. Levou a bolada de bloquito aí. Mano, mas se deu bem mesmo. Se deu bem pra valer. Caramba, mano. E indo para os finalmente aqui da nossa live, para o nosso tradicional sorteio de Satoshis, que acontece em todas as lives. Serão 2.281 Satoshis, mais o dobro em bloquitos. Vou deixar aqui os últimos 45 segundos. Meu jato inscrito. Olha lá. Rosto pensativo. Já tá inscrito, olha lá. Últimos instantes aí, ó, relógio contando no tic-tac. Tic-tac parou, o Ed sorteou. Ó lá. Eu tô bom, não tô ficando bom nisso, né? Ai, caramba, quebrei o relógio. Bota o relógio. Mostra quem tá habilitado pro Satoshis aí, ó. Ó, tá essa galera aqui, ó. Tem 35. Tem 35 habilitados aqui, ó. Pra levar o Satoshi. Últimos instantes. Tá aí ainda, ó. Vou no tic-tac. Tô no tic-tac. É 3, é 2, é 1. Que rufem os tambores.
quem será o feliz sorteado do episódio de hoje? Otávio Shimoda é o nome dele. Otávio, você tá por aí, meu amigo? Parabéns, parabéns. Levou o prêmio de hoje, cara. 2.281 satoshis. Ó o bloco abrindo contagem regressiva aí, ó. Ó, o Otávio Shimoda tá aí, cara. Otávio Shimoda tá aí. Parabéns, meu caro. Parabéns, parabéns. E aqui, ó, deixa eu... Vou te mandar o link aí na Twitch por sussurro. Lembra que pra sacar o prêmio, precisa ter uma wallet na Lightning Network. Bitcoin. E aí você pode baixar, por exemplo, a Zibit, a Blue Wallet, ou alguma wallet que você goste aí que seja na Lightning, para poder dar uma pistolada nesse QR Code e sacar o seu prêmio. Vou achar aqui, ó. Já tô te mandando. Tá na mão. Parabéns. E vou depositar também, neste momento, os seus bloquitos. Cadê aqui, ó? 4.562 bloquitos. 4.562 bloquitos. Já dá aquela fortalecida, né? Lá, quando vier o sorteio da Ledger aí, já faz aquela diferença, né? Tá com Zibid? Então é só dar uma pistolada nesse QR Code aí que vai cair na Zibid imediatamente. Imediatamente. A galera comemorando que não foi o Edu Hirata, nem o Ferpup, né? Vocês são tudo safado, né? Então tá aí, então tá aí. Nem o Ferpup ou um dos sorteados. Foi o Otávio Shimoda. Cara, é sorte, mano. É sorte, é sorte. O Ferpup tá virado pra lua, né? Os caras, não, também, também. Aí não tem como. Os caras vêm com uma onda aí extra de sorte. Eu não passei nenhuma vez na fila da sorte, né? Quando eu tava lá pra nascer. Mas tem uns caras que passaram umas 5 vezes na... Tem uns caras que passaram umas 5 vezes. Então, galera, eu vou encerrando. A gente pelo menos descobriu como que funciona o Illuvium. Não é o tipo de jogo que eu jogo normalmente. Ah, tem que abrir as apostas, né? Antes de fechar o... Opa. Vamos abrir as apostas? O que eu tinha trazido aqui pra gente? Da Dot, da Polkadot. Como a Polkadot fez esse token rapado aí de Bitcoin, vamos ver se a Dot... Se a galera vai curtir a Dot, vai ficar feliz ou não, né? Uma notícia nova pra eles aí. Então, abrir pra Dot. Já está aberta. Então, na segunda-feira, a gente vai ter aí as apostas para a Dot. Se você acha que Polkadot estará positiva ou negativa, faça suas previsões. Faça suas previsões aí. Né? E, galera, então, vimos aí Illuvium. Como eu disse, não tenho afinidade nenhuma com esse tipo de jogo. Inclusive, eu assumo aqui publicamente, a dona Miriam Oshiro, ela me dava um pau em Hearthstone, cara. Hearthstone. Eu tomei muita surra dela em Hearthstone. Ela manja desse tipo de jogo. Ela joga TFT pra caramba. Hearthstone eu também tomei muito pau. Mas eu jogava bem Magic. Eu acho que eu, né, tinha que ser Magic no papel, cara. Porque, sabe o que é? Passou pro digital. É isso, passou pro digital, aí me atrapalha. É muita informação, né? Aí passou pro digital, me atrapalha. Mas meu negócio continua sendo um FPSzinho, né? Continua sendo um FPSzinho. Que é uma pena. O pessoal tinha chamado outro dia, vamos jogar um Gamers Club lá, vamos jogar, né, uma GC, vamos fazer um lobbyzinho na GC. Cara, vocês lembram como que foi jogando lá no Valorant, quando tava jogando com a galera? Eu cheguei a pegar ping de 400. Teve jogo com ping de 400 pra jogar no BR. E normal, assim, quando tava bom, pegava 200, 300 de ping. Quando tava bom, né? Mas quando o ping tava zoado, eu cheguei a pegar 400 de ping. Eu for jogar lobby da GC, daqui da Europa, com o ping que vai dar, meu amigo, vai dar tão ruim. Pra mim, né? E pro meu time. Pra mim e pro meu time, melhor nem arriscar.
Eu fico no Vavá mesmo aqui nas Europa. E aqui tem server do lado. Vou de Vavá que tá beleza. Então, galera, obrigado aí pela sua participação. Obrigado pela presença, pela sua audiência. E a gente se vê aí na próxima segunda-feira. Obrigado pelo alastro também, valeu. Ótimo final de semana para todos. A gente se vê na próxima segunda. Amo vocês. Se cuidem, fiquem seguros, juízo com seus investimentos. A gente se vê na próxima live. Até mais e tchau.